for the first time. And maybe this was all just in my mind. We'll rise and fall and start again. God knows when we'll reach the end. And every single thing might fall apart. But I can't let you go. And maybe you found someone. I'm better off alone. Something better came along. But I can't let you go. Kissing slowly, she don't love me, she's just leading me on again. Tries to fake it, knows she'll break it, I can't take being alone in the end. I let this happen, I was happy, we were laughing, but it never lasts long. Through the highways, till my shadow turns to sun rays.
into your eyes. Oh, I love the way you smile. Oh, I'm forever reaching out to let you catch a glimpse of me. Turn your eyes in my direction. I want to let you see. Always wanted this kind of outro, wishing I could go back and tell everything I now know to a younger me, looking up at 23, filled up with anxiety to overcome what's underneath, and let him know he onto something, but he got some problems coming. You'll feel like you need a lot, but you'll act like you're wanting nothing. It's like you're paralyzed, can't move cause you're terrified, mind inside a paradigm where you don't even dare to try. So you just lay at night, wide awake, with grandeurs of a way of life, where everything is perfect till you open those ungrateful eyes. It's kinda like your place to hide. So instead, you'll do everything they say to do. You'll get a corporate job and make 100K out of school. The music still be working at it with your far from perfect habits. I wish that I could tell you that everything will be fine, but I'm not really sure I'm qualified to, because I thought I'd know what to say by now. And honestly, I thought I'd be in LA by now. Instead, I'm wasting all my time like I've got nothing to prove. I sit alone and ruin my day just for something to do. And it's been the same for years without an evolution. Claim to be the next to do it without ever executing. I got a mixture of excuses and a list of resolutions, and feel guilty doing anything unless I've been productive. But time doesn't wait, so I'm just missing moments. I'm getting older without getting any closer. Every week I board another flight that takes me farther from my goals and leaves me at a destination that is hardly like a home. So now I'm out of sorts and feeling out of pocket. I'm drifting out of port, I'm set on autopilot, and just to pay the price so I can pay the rent and either pay attention or feel this pain again. And honestly, I'm terrified that I'ma die and be forgotten quickly. If I go out, I don't know if there's a lot who'd miss me. Hopefully I really have a soulmate, so at least I'll have a body beside mine to be rotten with me. My mind has been making all these obstacles. Some days I wake up and I feel like I'm unstoppable, and then the next day it feel like it's all impossible. The world is at my fingers, but there's nowhere else I wanna go. And last night I finally hit my limit. Liquor in my system, but never had clearer vision. Punching walls and throwing keys, glass shards and broken screens. I couldn't keep blaming life for problems, cause I know it's me. The root of all these issues is the lack of all my actions. Tired of feeling like I'm not committed to my passions. And as the tears flow,
I had a moment of clarity, feeling like I'm finally hearing all the things I would say to me, like, I'm begging you to cut the axe in the annex. It isn't any kind of magic, ain't no rabbit and hat trick. It's just maximum actions at bats with natural talent, and it's gonna actually happen once you can axe the distractions. But right now nobody's nearing ya, and doing nothing is your mode and your median. You wanna flounder, you should go to aquariums. The block is mine like I'm owning Ethereum. I know you can hear me, but it's slow and I'm fearing you gon' end up like another fucking old bit of sneering man. Just walk around with absolutely no need for air and lungs. An Old Testament, back to times when Noah would pair him up. So please just for a minute put a hold on the snare and drums. Give me a moment to share the love, and if you're over it, fair enough. Just let me know now, do you really want the gold or are you here for fun? Cause if it's the latter, I'll happily end the banter. You can get on that plane and live happily ever after. But I saw the way you got up this morning. You haven't smiled since you stopped your recording. And I won't raise my voice now because I'm tired of yelling. Nobody's buying your charade, so why you trying to sell it? Said it's affecting those who love you and believe in you, the ones who wanna see you do the shit that you've been meaning to. So treat this like you want it or get treated for this problem. You can't go through life happening with these clouds around your conscience. You know you need to live each day deliberate, cause regret is unforgiving. You got choices, now show me which one is it. And I'm not worried about the numbers or the press of the streams. Just prove to me that you can focus on your dreams. Or else just give it up and move on. Pack your bags and put your suit on. I just wanna love me. E aí, pessoas, boa tarde, Michael Xbox Live, boa tarde, Junior Martins Dev, e aí, meu caro, Gabi Muteus Almeida, Caixa Almir, boa tarde, pessoas, Stefano João Gabriel, boa tarde, Natão Oliveira, Felipe, boa tarde, salve, pessoas, como é que vocês estão, Israel Silva, boa tarde, Eden Paulo, boa tarde, Rogério Paiva, Igor, boa tarde, Thiago do Maites, boa tarde. E aí, meu povo, como é que vocês estão? Gustavo Leste, bem? Show de bola. Muri Messias, boa tarde. Tudo ótimo, show de bola. Natan, muito bom. Boa. Agora tá show demais, massa. E aí, Rubens, boa tarde, meu cara. Dormindo, acordando, almoçando e jantando com o JS, boa. Rodolfo Silva, boa tarde, meu jovem. Israel Silva, essa camisa aí, fala saber onde compra? Essa não compra, meu cara, essa aqui se ganha. Essa aqui tem que participar das Oktoberfest pra ganhar. Essa aqui tem que participar das Oktoberfest pra ganhar. Se você ficar ligado nas minhas redes sociais, eu sempre aviso quando tá perto de acontecer, viu? Fica de olho que você pode ganhar uma também. Esse é o único dia que eu teria como acompanhar, porém tem que fazer os desafios. Ah, depois faz os desafios. Hoje a live não deve demorar, não, tá? Hoje a gente não vai fazer 5 horas de live, não. Hoje a gente vai fazer a resolução do desafio de ontem. A gente tira umas dúvidas e encerra, tá? Hoje vai ser tranquilo. Vou deixar vocês descansarem. Vamos pro After Party aí, New Capital. Isso aí mesmo. CD Force, boa tarde. W1, boa tarde. Gabi, boa tarde. É isso aí, pessoas. Muito bom. Murito, bora. Muito bom. Show de bola, meu povo. Então é isso aí. Hoje é dia da gente fazer a resolução aí do desafio do último dia. O que vocês acharam do desafio? Muito difícil? Muito complicado? Foi tranquilo de fazer? Deu pra entender direitinho o que vocês estavam fazendo? Como é que foi? Alessandro 2020, boa tarde. RFZ, boa tarde. TypeScript Marcos CBLOLzinho. Junior Martins, deve chorar em sangue. É mesmo, né? Vou ter que fazer os desafios, senão não vai dar tempo pra fazer tudo até domingo. Boa. Gustavo Leste foi tranquilo, massa. Michael, meu primeiro bootcamp, curti demais, superou minhas expectativas. Boa. É, essa foi só preparação pro bootcamp, né? Foi só preparação pro bootcamp. Ainda tem bastante conteúdo pra rolar, tá? Lucas Pierre, essa camisa eu tenho, boa. Ah, colocou o date sad ali no nick, agora eu sei que é você. Muito bom. João Gabriel, tava massa o desafio de teste até chegar numa parte lá. É, sempre assim, né? Tem umas partes ali que é meio pegadinha. Tem umas partes ali que são problemas
são problemas do próprio TS, tá? Então a gente tem que usar alguns escape hatches ali pra resolver, beleza? Akashi, boa live, Dacil, tu passa bem. Boa, meu cara. Bons estudos lá pra você. Gol Oliveira deve, semana de trampo foi tensa, mas fazer os desafios hoje e amanhã já estou indo pro terceiro dia. Massa. Anderson Fonseca, boa tarde, meu caro. Boas-vindas. Johnny Giacomoli, boa tarde. Tudo de buenas? Tudo buenas, e você? Tudo certinho. Paulo BHT, obrigado pelo follow. Edu GF, obrigado pelo follow. Muito boas-vindas. Irã Garcia, Rayana Prata, muito obrigado pelo follow. Muito boas-vindas também, pessoas. Rubens, não consegui tipar o evento do Sub-20 direito. Tem um tipo específico pra isso? Vou mostrar, tá? Vou mostrar que ali é treta mesmo, tá? Ali é treta, pode ficar tranquilo, Rubens. Ali tem treta mesmo. Ali não é nada tão simples, não. Melis, boa tarde. Consigo ver toda a aula hoje. Boa. Nequinho, boa tarde. Natan Oliveira, boa tarde. Isso aí, meu povo. Isso aí, galera. Então, vamos ver o que temos pra hoje, então, né? Vamos ver o que temos pra hoje no desafio da semana... Da semana 5. Tô pensando que é desafio por semana, porque no meu curso de JavaScript eu faço desafio por semana, né? Mas é desafio do dia, na verdade, não da semana. Desafio do dia 5, não da semana 5. Todo mundo deve estar bugado nesse evento. É, ali o evento é meio zoadinho, tá? Tem pegadinha ali, é meio treta do TypeScript, porque na verdade o TypeScript não tem a implementação correta do evento. Ele tem que fazer uns cabritos ali pra resolver. Eu apanhei pra caramba do TypeScript, mas aprendi muita coisa nova. Bom demais, é isso aí. Essa é a ideia mesmo, tá? Murito, o prazo é amanhã até as 1h59, certo? É isso aí mesmo, amanhã até as 1h59. Gabi, por isso que o React faz seus próprios tipos por causa do TS ter alguns problemas, né? Exatamente, o React ele tem... Na verdade o React tem os tipos de evento, porque o evento do React são eventos sintéticos. Ele não usa eventos reais do browser, então... Como são eventos manipulados, são objetos mesmo. Então basicamente ele meio que tem que refazer alguns tipos ali, né? E aí acaba que no React fica mais fácil tipar as coisas do que no próprio DOM, né? Que o React já tem algumas coisas meio prontas ali. Comecei o desafio, era 1h30, faltou 4 errinhos pra terminar. Boa! TypeScript maior que tudo. Legal que tu curtiu, Ulisses. Boa! Era errado usar S pra tipar? Em alguns casos não, tá? Em alguns casos tem que utilizar mesmo. Mas eu vou mostrar ali, tá? Eu vou mostrar como é que a gente testa exaustivamente pra deixar em último caso, fazer em último caso o uso do S, tá? Oliveira, Brain vai fazer evento da Hacktoberfest esse ano de novo? Eu lembro que ano passado teve. Foi Brain ou foi Looking? Não lembro. É, foi a Looking, né, que a gente fez no ano passado. Vamos ver como é que vai ser o evento esse ano, mas possivelmente, tá? Bem possível que a gente tenha assim. Gabi, usei bastante S. É, usou bastante S e pode ter um problema, tá? Bastante S não precisaria. Alguns S possivelmente você precisaria pra lidar com algumas coisas do DOM ali, porque era meio zoado, tá? Mas você usou bastante S e talvez tenha que rever os tipos, tá? Eu vou mostrar também, inclusive, o porquê do... É um problema ficar usando S, né? Na verdade, eu mostrei ontem, né? Murilo, gente, continue acompanhando o Dacil, que essa semana ficou claro o entendimento de JS. Ele explica muito bem, o conhecimento é constante. Boa! Israel, eu também aprendi React como nunca. Valeu pela semana, me deu incentivo a continuar. Perfeito, Israel, muito bom, meu cara. Júnior, o problema é que usava S em um lugar e estourava em outro. É, exatamente. Você tem que tomar cuidado, na verdade, né? O S, ele não te dá segurança nenhuma, na verdade. O S, ele tira completamente a segurança do teu código. Tem um S só que você pode utilizar, que você pode utilizar de forma segura. As outras formas de utilizar S... É, são só pra escape hatch mesmo. Se você ficar usando muito, você praticamente tá evitando o TypeScript. Você tá usando o TypeScript só pra dizer que você tá usando, mas na verdade você não tá usando de verdade. Você não tá deixando o compilador te ajudar, né? Shandovsky, tarde. Fiquei sabendo do bootcamp depois que fechou as inscrições, mas vou tentar ver as lives de pre-work. É, você pode. Você ainda tem a opção de mandar os desafios, tá? Mandando os desafios aí até amanhã, a gente vai avaliar. A gente vai avaliar todas as pessoas que mandarem os desafios, então. Independente se você se cadastrou lá naquela primeira inscrição ou não, tá? O que vai valer é as pessoas que mandaram o desafio, tá? Bastante exagerei, usei 5 vezes aqui no código. Ah, beleza. Então, talvez não seja tão bastante assim.
Tênis, eu coloquei na cabeça aí o não pode mentir pro TypeScript. E você não sabe mais que o TypeScript. É exatamente isso. É exatamente isso que você tem que ter na cabeça. Se você usar um as ali, você tem que saber que você tá... Ou você tá mentindo pro compilador, ou algum momento que você sabe mais que o compilador e o compilador, de fato, ele não tá conseguindo te ajudar. E aí, talvez você sabe mais que ele, talvez por alguma implementação que, de fato, não tenha no TypeScript. Pode acontecer, tá? Pode acontecer. Tu chega a usar bastante as em Node? Eu usei basicamente umas 3, 4 vezes nos... quando eu tive que forçar o TS a criar um novo objeto. Na verdade, não. Na verdade, eu usei uma vez o as em Node.js num projeto e, tipo, chorando sangue, assim, por não querer usar, tá? Mas, tipo, é muito específico, tá? Muito específico. Xandovsky, show, vou maratonar. Boa. Dev Gabriel Ramos, boa tarde, meu cara. E aí? Boa tarde, a gente pode baixar os desafios. No comando bootcamp. Isso, comando. Tem o comando bootcamp aqui, ó. É, nesse gist tem todas as informações, tá? Ali tem um repositório, mas nesse gist tem todas as informações que você precisa saber. Dani Smith, obrigado pelo follow, muito boas-vindas. Da Silk, eu utilizei o exclamação em alguns lugares, é errado? Ah, em alguns lugares até dá pra usar, tá? Eu vou mostrar ali também alguns momentos ali que. É assim. É escape hatch, tá? Escape hatch você tem que saber o que você tá fazendo pra utilizar. Não é que você não pode utilizar. Você pode utilizar, mas tem que saber o que você tá fazendo. João Gabriel, obrigado pelo Prime, meu caro. Muito obrigado. Obrigado mesmo. Agradeço demais o seu sub aí com o Prime. Estava dando erro de nu. É, aí ou você valida o erro, tá? Ou você ignora, mas levando em consideração que... aceitando que você pode... que você pode estar pagando um preço de ter um erro de elemento nulo no, em runtime, tá? Então, assim, bom ficar de olho nisso aí, tá, Junior? Finalmente liberou o Prime, boa. Edu AGF, obrigado pelo seu sub com Prime, meu cara. Muito boas-vindas. Obrigado mesmo. Show de bola. Gabi, usei no Square Selector da vida. É, então... Eu vou mostrar ali algumas coisas, tá? Quando que isso pode acontecer, o que, que a gente pode fazer para tentar evitar, se a gente trata, se a gente não trata, tá? Mas aí vai muito de você definir da tua aplicação, tá? Querendo ou não, é um preço que você vai ter que pagar e tem que ver se você está disposto a pagar esse preço na tua aplicação ou não, tá? O preço de poder ter um objeto do tipo nulo e você dizer pro TypeScript, cara, eu sei que não é nulo, mas o TypeScript está dizendo que pode ser nulo, então... ele tá dizendo pra você, ó, pode ser nulo, mas você tá dizendo que não? Então beleza, então você sabe do que você tá falando, pode ser um preço que você tenha que pagar, tá? Junior Martins, Dev, no caso eu não poderia confirmar que o objeto vai existir em runtime, então é melhor não usar, né? Exatamente, se você não consegue confirmar que o objeto existe em runtime, senão, se o TypeScript tá dizendo que ele pode ser nulo, possivelmente ele pode ser nulo, tá? Então, por algum erro de seletor, você pode errar o nome do seletor na HTML, alguém pode mudar sem querer, entendeu? Então pode acontecer muita coisa ali. Se o TypeScript está dizendo que é nulo, possivelmente ele está te apontando ali algum lugar que pode ter um possível problema. Então o legal é tentar tratar, tá? Algumas interrogações em um S resolveu alguns problemas. É, não vou dizer que não é para usar, tá? Estaria mentindo se eu dissesse que não é para usar. Se eu dissesse que eu nunca usaria. Mas é aquele negócio, você tem que saber o preço que você está pagando para usar isso, tá? Importante, bem importante. Com JavaScript não fala nada, então... Você tá com JavaScript, ele, você nem sabe o preço que você tá pagando, né? É aquele negócio, você levou uma facada com anestésico e nem sentiu a facada. Mas tá sangrando ali, você tá perdendo sangue. Beleza, galera? Vamos lá, então? Vamos começar, então, a nossa solução do desafio? Quando vai ser as respostas de quem entrou no bootcamp? Semana que vem. Até final da semana que vem, tá? Guilol. Gabi, você tá na linguagem pra usar, né? Não vai por essa, não. JavaScript deixa você somar array com objeto. Então, aí dá pra tirar as conclusões aí, né, Gabi? Vamos lá então, meu povo, antes que eu durma aqui, porque tô começando a ficar com sono já. Começar a falar aqui já passa o sono. Havadak, Lolar, boa tarde. Soninho depois do almoço, pois é. Semana inteira foi puxada, né? Semana foi corrida. Acho que a gente tá merecendo um descansinho. Mas depois a gente vai fazer assim. Então a gente vai finalizar o... A gente vai finalizar a correção. A gente vai finalizar a correção. Depois da correção a gente
tira algumas dúvidas. Então, se vocês tiverem alguma dúvida e quiserem, quiserem trazer, a gente pode conversar, trocar uma ideia das suas dúvidas aí e a gente já encerra, tá? Hoje a live é pra ser mais rápida que os outros dias. Não vai, a gente não vai levar. Não vai fazer uma live de 5 horas hoje, não, tá? Hoje é sábado, vamos dar uma descansada então. Só pra gente finalizar aqui então, que tem que finalizar. E aí depois a gente entra nas dúvidas e aí a gente encerra, tá? Acordado só por causa do desafio? Boa. Daqui a pouco já vão poder dar uma descansada e dormir. Então vamos lá, dia 5. O que que temos aqui no dia 5? Então aqui o desafio do dia 5 é basicamente... eu não vou ler tudo que tá aqui, tá? Mas basicamente a ideia é a gente tentar tipar o desafio da nossa aula anterior. Eu pedi pra vocês tiparem o desafio que eu fiz, tá? Que eu deixei aqui, ó, no conteúdo do dia 4. Então aqui tem o HTTP, o index e o main.js. Eu deixei aqui o conteúdo do desafio que eu fiz, por quê? Para que você consiga acompanhar com a resolução que eu vou fazer, tá? E você meio que comparar com o que você fez para ver como é que você fez e se dá para melhorar alguma coisa, tá? Ou talvez você fez alguma coisa melhor do que eu e você quer sugerir alguma melhoria, alguma possível coisa. Ou talvez alguma dúvida que você teve, tá? Então só para todo mundo fazer exatamente o mesmo desafio, só para ficar mais fácil. Mas depois que a gente finalizar aqui, você pode tentar tipar a sua própria solução. Aquela solução que você fez na aula anterior, você pode tentar tipar ela de novo, né? Aí você pega a tua solução e tenta tipar pra ver se você consegue tipar sozinho. Aí você já vai ter dois apps aí pra tentar tipar, tá? Então a ideia seria construir um app aqui com o convite, né? Então vamos criar aqui um app. E aí lá dentro do app, eu vou criar aqui o yarn create vit. Só que dessa vez a gente vai criar o vanilão, né? Dia 5 TS. Vamos criar o vanilão. Vanilão TS, né? Agora vanilla e vanilla TS. E aí basicamente instala as dependências e faz algumas pequenas alterações. Então lá no package.json a gente vai colocar o private true. Só porque a gente não quer subir pro npm, para não ter perigo da gente subir pro npm sem querer. E vamos colocar um novo script aqui, que é o script de type check, pra gente poder rodar no terminal o script de type check, que é o tsc pretty traço traço no emit, tá? Que basicamente ele vai, ele não vai gerar arquivos quando a gente rodar esse cara aqui, então o no emit é para ele não emitir arquivos, a gente não quer que ele emita os arquivos JavaScript, e o pretty é para ele mostrar os erros de forma bonitinha no terminal, tá? Basicamente isso aqui só, não tem nada de segredo. Então a gente vai rodar o TypeScript Compiler, que a gente instalou o TypeScript aqui, né? Então lembrando, quando a gente instala uma dependência lá na Node Modules, a gente tem um diretóriozinho bin, e aqui tem todos os os executáveis, né, da nossa aplicação. Então aqui a gente tem o TSC, tá vendo? Que ele aponta lá pro Node Modules TypeScript bin TSC, ok? Então a gente tem acesso a esse TSC, então a gente consegue rodar aqui o yarn type check para verificar se tem algum erro na nossa aplicação, né? Se não der nenhum erro, ele vai simplesmente mostrar uma mensagem dando, dizendo que tá tudo certo, tá? Então beleza, e vamos copiar aqui também o dia 4, o editor config, né? Vamos copiar o editor config pra cá. O que mais a gente tinha que fazer? Acho que era isso, né? Instalar as dependências, já instalei. E beleza, vamos dar um yarn dev aqui pra ver se tá tudo rodando. Então localhost 3000, rodando o nosso app ali sem nenhum erro, bonitinho, tá? Então nosso app tá rodando direitinho do jeito que a gente espera. Então tá tudo ok, agora o que a gente vai fazer? Eu vou fazer um commit aqui só pra adicionar esse... create vit app for day 5, dia 5. E aí, nós vamos fazer o seguinte. A gente vai copiar agora, né? Lá do conteúdo do dia 4. Na verdade, eu vou abrir aqui o conteúdo do dia 4. O index.html, eu vou copiar aqui o... Vou copiar aqui a div de erro, né? Desde a div de erro até a nossa tabela. E vou colocar no nosso arquivo index.html aqui. Então dentro do body, ao invés do app, eu vou colocar todo esse conteúdo.
Vou pegar também lá do conteúdo dia 4, o http.js, vou copiar, vou criar aqui um src http.ts, vou jogar o conteúdo lá, o TypeScript já vai reclamar de algumas coisas, a gente vai arrumar daqui a pouquinho. E abrir o conteúdo do dia 4, o main.js, pegar todo o conteúdo dele e jogar no nosso src main.ts, né? Então vamos substituir aqui o nosso main.ts. E aí o TypeScript vai encher o saco aqui também. E beleza, é isso aqui. Agora a gente vai... E agora a gente vai começar a tipar o nosso projeto, tá? Beleza, até aqui foi tranquilo, né? Começar aqui. É, então vamos lá, vamos começar a tipar pelo HTTP lá, que é um arquivo menor, né? E vamos ver o que, que a gente pode fazer aqui de melhoria. Então vamos lá. Lembra que eu comentei pra gente... Eu comentei aqui no desafio pra você ir tentando tipar das coisas mais simples para as coisas mais complicadas, né? Então começa do mais simples, vai tipando ali as entradas da função, como eu mostrei, né? Como eu mostrei ontem. Tipando as entradas de função, vai tipando alguns objetos e a gente consegue definir algumas coisas aqui, tá? Luiz Felipe, boa tarde meu caro, boas-vindas. Então a gente sabe que essa URL aqui, ó, o TypeScript, o erro que tá dando aqui é que o TypeScript não conseguiu entender o tipo dela. Pro TypeScript é um N, então a gente vai dizer pro TypeScript que a URL tem que ser uma string, né? E o options? O options é o quê? O options, na verdade, ele é um objeto, né? O options, ele é um objeto. Que tipo de objeto que ele é? Eu posso criar um tipo aqui separado, ó, chamado options. Olha só. E eu posso tipar exatamente esse tipo do jeito que é o options do TypeScript. Então, o que, que a gente espera aqui no options, tá? Basicamente, o options é esse objeto aqui, ó. Então eu vou pegar esse objeto aqui, vou colar aqui, tá? Lembrando que isso aqui são valores, não são tipos, então eu vou transformar isso aqui em tipo, tá? O método, o que é o método? O método é uma string, certo? O headers, ele é um objeto que tem uma propriedade content type, application JSON. Basicamente ele é um header que tem uma propriedade aqui, ele tem essa propriedade content type, mas os headers eles normalmente têm nomes específicos, tá? Então olha só, o que a gente pode fazer aqui é basicamente utilizar tipos literais aqui para tipar esse header, tá? A gente pode tipar dessa forma aqui, se a gente quiser. Isso aqui é válido como um tipo, tá? Isso aqui é válido como um tipo porque basicamente a gente está dizendo que literalmente esse tipo ele tem uma propriedade content type, que é uma string, e ele tem um valor application JSON. Então ele só vai aceitar como header se eu colocar content type e se o valor for application JSON, tá? Isso aqui eu posso colocar exatamente isso aqui também, ou poderia colocar, por exemplo, se eu quiser tipar aqui separado, ó, posso tipar, por exemplo, criar um type headers, dizendo que vai ser, eu vou ter um valor, eu acho que eu nem falei, né, como tipar esse tipo de coisa ontem, né? Mas tipo, a options eu coloquei um request init, como o próprio fetch sugeriu. Fiz assim também, reaproveitei a interface. Boa. Options request init, legal. Aqui no caso, né? Do fetch. Beleza, legal. Então você tá usando o request init aqui, que é um request init ou undefined, né? Beleza, pode ser também. Pode ser também. Pode ser também, perfeito. Tá? No nosso caso aqui, como a gente tá setando os três métodos, tem as duas formas, tá? A gente pode setar o request init, e aí ele vai forçar o tipo ali. Beleza, acho que vai ficar até melhor do que... Ó, já ficou até melhor do que a minha solução aqui, tá? Ao invés de tipar o options aqui, eu poderia colocar esse request init mesmo, né? Então essa interface request init, ela já tem o bar ali, já tem o cache, então ela já tem, ó, o headers init, então ela já tem todos os valores aqui que a gente precisaria, né? Então aqui ele define basicamente todos os tipos que a gente espera, né? Então tem uma interface headers aqui, boa, beleza. Então fica até mais simples do jeito que eu tinha tipado, tá? Muito bom, parabéns pra vocês que tiparam dessa forma aqui. Eu tinha tipado assim, ó. Vou até mostrar como é que eu tinha feito aqui, só pra mostrar, tá? Mas você poderia tipar, por exemplo, só pra mostrar algumas coisas, inclusive do TypeScript que eu não mostrei ontem, tá? O headers aqui, como é que você poderia tipar? Aqui, basicamente, a gente espera um headers. Vou deixar esse objeto comentado aqui, só pra gente poder mostrar. E o body aqui, ó, é um JSON stringify dele. Então, basicamente, é uma string de JSON, né? Então isso aqui seria uma string mesmo, tá? Então a gente tá dizendo que a gente quer sempre passar o body. VS Code me ajuda bastante nesses casos, fiz a mesma coisa. Boa, perfeito, galera. Perfeito. Perfeito, muito bom.
Muito bom. Vocês foram além do que eu tinha mostrado, isso aí mesmo. É isso que eu esperava, é isso aí mesmo. Muito bom, galera, muito bom mesmo. Mas uma coisa que eu queria mostrar aqui no Tap Headers, só vou mostrar porque eu queria mostrar o seguinte, tá? Você consegue, por exemplo, definir um objeto que tenha tipos... Que tenha chaves dinâmicas, no caso, né? Então, por exemplo, você pode dizer aqui que... você pode dizer, por exemplo, que essa chave que você está utilizando aqui, você gostaria que ela... você quer que essa chave que ela seja um valor do tipo string, tá? Então você pode dizer que é uma chave qualquer, não precisa ter um nome específico, é só uma variável key que eu estou colocando aqui. E você pode tipar ela como string, e aí a saída dela aqui também é um valor de string, tá? Isso aqui você pode fazer. Aí na hora de você utilizar o header, né? Aqui você poderia utilizar qualquer tipo de string, tá? Então no autocomplete aqui, você pode ver que ele não te dá nenhuma opção relevante aqui para você preencher aqui no headers, né? Porque você pode colocar qualquer tipo de dado que seja de fato uma string, tá? Só que tem um esquema legal que a gente pode utilizar, que é basicamente utilizando os esquemas dos literal types, que eu posso, por exemplo, dizer assim, ó, eu só quero que na hora que eu chamar essa função, eu quero permitir somente alguns headers possam ser passados. Então, por exemplo, eu posso criar um tipo aqui, ó, chamado, sei lá, valid headers, e aí eu passo tipos literais aqui, ó, eu passo tipo content type, e eu vou dizer que eu quero o tipo accept. Então, digamos que são os únicos headers que eu vou aceitar nas minhas requisições para essa aplicação, tá? Para essa aplicação em específico. São os únicos headers que eu quero aceitar como tipo aqui pro meu request. Aí olha só o que acontece. Eu quero dizer que essa key aqui, na verdade, essa key, ela tem que estar... ela tem que estar dentro desse valid headers. Então, eu posso utilizar a palavra-chave in aqui, dizendo que... a chave, ela tem que estar dentro desses valid headers. O que, que vai acontecer aqui, ó? Aqui no headers agora, o que acontece? O que acontece é que, ó, você vê que o headers aqui, ele já me força, querendo ou não, ó, a fazer a utilização do accept. Ele já disse que o accept tá faltando naquele tipo, né? Porque eu disse que o accept aqui, esses valores aqui são obrigatórios, né? Poderia passar esse valor como opcional, pra ele não ficar reclamando, né? Só que o interessante é que se você der um control espaço aqui, ó, ele autocompleta pra você com todos os possíveis headers. Então se eu não colocar nenhum header, ó, e der um control espaço, ele já passa pra mim o accept e o content type, tá? Então ele já passa certinho pra mim os valores que eu possivelmente poderia fazer a utilização aqui nos headers, tá? Então isso aqui é uma coisa legal pra te ajudar talvez a fazer um autocomplete no teu projeto, se por acaso você quiser definir alguns valores específicos que você queira utilizar e já ganhar autocomplete, já ganhar o autocomplete por padrão, tá? Então você consegue fazer isso também. Mas beleza, perfeito. Aqui dá pra gente utilizar o request init, que é o tipo aqui do fetch. Então, perfeito, que é o tipo que ele espera ali, tá? Já vai deixar bem mais simples aqui essa parte do nosso código. Eu fiz desse jeito pra função create request no método, como só tínhamos post delete. Boa. Exatamente isso. Então ali no create request o método ele pode aceitar só algum dos dois métodos, né? Exatamente isso. Daiane Alcântara, boa tarde. Boa tarde, como é que você está? Tudo certo? Nelk Mac, muito boas-vindas. Obrigado pelo follow. O options tem que ser opcional, pois o get não recebe o option, certo? Exatamente. Exatamente. O get aqui ele não passa o options. Então aqui, ó, ele já vai reclamar dizendo que ele espera dois argumentos, mas ele só passa um. Então... aqui a gente passa o options como opcional. E aqui a gente pode fazer de duas formas, né? Ou a gente tipa a URL aqui dizendo que a URL é uma string, pra dizer que a gente vai passar pra frente, ou só faz aquele esquema de usar a referência, né? Como a gente recebe a URL e o request também, a gente só tá passando a URL, então a gente pode passar dessa forma aqui, né? Dizer que o get, a gente só vai nomear o request aqui pra chamar de get nesse caso, né? Então a gente consegue reaproveitar a referência ali do get, do request para fazer o get, tá? Então, aqui você pode ver que o TypeScript, já querendo ou não, ele já ajuda você até a fazer uns refactorings, né? Beleza? Método. O que, que o método é aqui? O método, no caso aqui, ele é uma string, né? Estou testando minha paciência com essa internet, tá ruim, tá complicado? Tenta colocar se tiver travando o vídeo para você, tenta ir ali nas opções, aí tem em avançado... tem uma opção ali, low latency. Deixa ela desabilitada, que aí ele vai dar um tempo maior ali de... ele vai dar um tempo maior ali de buffer. E aí o vídeo possivelmente vai correr melhor pra você, tá, Dani? Tenta fazer isso. Baraúna, Luciano, e aí, meu caro? Boa tarde. Quais as vantagens de usar TypeScript em vez do Rescript?
É pegadinha, né? Ah, na verdade, a vantagem é... Sacanagem. Assim, ó, na verdade, a vantagem é que o TypeScript ele é mais próximo do JavaScript, né? Então, se você já tem conhecimento de JavaScript, você não precisa aprender uma nova linguagem. É a única vantagem, assim, tá? Testando a paciência, professor. Vocês estão me sacaneando, só podem. Se o Marcola tivesse aqui, ele ia responder. Mas assim, a vantagem é basicamente porque o TypeScript, querendo ou não, ele é né, um para um com o JavaScript, né? Então, como diz até na documentação do TypeScript lá, né? Se você acessar a doc do TypeScript, você vai ver que tem aqui, ó. O que ele faz, né? Vou puxar aqui. Aqui, ó. Você tem um arquivo TypeScript que tem os tipos. Aí quando você faz o build, basicamente o que acontece? O TypeScript só remove os tipos e devolve o arquivo, o JavaScript que você escreveu. Então, quando você faz o build, é isso aqui que o TypeScript faz, ó. Ele literalmente deleta os tipos só. Ele remove todos os tipos e deixa só o código JavaScript ali pra você. Ah, é basicamente isso que ele faz. Nada mais é que um superset, tipo, que rola em C. Basicamente isso. O Marcola tinha que estar aqui? Muito bom. E Joseira, obrigado pelo follow, muito boas-vindas. Beleza, então o TypeScript ele só faz isso, tá? Ele não vai fazer nada além disso aqui, não. Então aqui, ó, o método. O que a gente pode aceitar de método? A gente só precisa aqui do post e do delete, né? Então a gente pode setar aqui como methods, né? Como possíveis methods. Criar um type aqui pra ele, né? Então type methods. Que pode ser ou post ou delete. De forma literal, né? E a gente só vai aceitar esses dois. Se passar qualquer outra coisa, vai dar algum erro, né? E se a gente quiser criar um put, por exemplo, aí a gente pode aceitar aqui o put. Mas aqui a gente... a gente garante autocomplete. Olha só, quando eu chamo a função createRequest, ó, é que aqui a gente está refatorando de JavaScript de um código que já foi feito, tá? Mas se eu fizer o autocomplete aqui, ó, na string, ele já me dá a opção só de post e delete, tá vendo? Pra eu preencher aqui dentro. Por falar em Marcola, eu perdi a inscrição da AF Câmara, porque foi pro spam. Não sei do que você tá falando, Rafa. Melios, no caso do method, eu coloquei no formato de options, já que pode receber apenas dois valores. Assim você tá falando, do jeito que eu fiz aqui? Ou você fez de outro jeito? Tipei como string mesmo? Sem problema, não tem problema. A vantagem de você colocar aqui o tipo literal é que você ganha um autocomplete, né? Então se você disser assim, ó, beleza, o methods ele vai aceitar uma string, tá? Se ele aceitar uma string, aí você coloca uma string aqui, ó, ele não vai te dar autocomplete aqui pra dizer quais são as opções que você tem, entendeu? O legal quando você tem tipos específicos, assim, ó, eu tenho, é o post e o delete. Você usar o literal aqui, na hora de você chamar a função, na hora que você vai chamar a função lá, o createRequest, e passa uma string, ó, ele já passa pra você as duas opções que você tem pra preencher, tá? Então, isso é uma vantagem. Nesse caso, seria bom pôr o get também? Não precisa, porque o get, você não precisa passar o método, né? O get a gente já faz aqui, ó. O get você só faz só fazendo a chamada do fetch, tá? Você não precisa passar body quando você faz o get. A menos que você vá passar um header específico na hora de fazer o get, aí você pode, tá? Aí você pode, mas no nosso caso aqui não precisa, tá? Lembrando, galera, ó, os tipos que você vai escrever vão ser específicos pro teu projeto. Você não precisa ficar pensando, ah, mas e se no outro projeto não funcionar? É pro seu projeto que você tá tipando, entendeu? Então você tem que garantir tipagem no seu projeto. Se você quiser tipar coisas pra outro projeto, aí, e você estiver pensando em criar uma lib, aí é outro esquema, entendeu? Aí você vai tentar pensar em todas as possibilidades pra tentar deixar o código mais genérico possível e deixar ele direitinho. Mas se você não tá pensando em lib, então não se preocupe com tipar... Não se preocupe com tipar options, tá? Beleza? Felipe, não entendi porque não precisa passar o URL no get. Porque, aqui ó, que o get ele é uma função, certo? Ele é uma função que espera a URL que é uma string e retorna o request, que é uma função que espera também uma URL, não é? Request não é uma função que já espera uma URL? Então, ao invés de passar uma função, o request é uma função. Então, eu passo uma referência aqui. Aqui eu tô criando uma função, tá vendo? Aqui eu tô criando uma função.
É a mesma coisa que eu criar aqui, ó, uma outra função get aqui. Outro get. É, vai ser basicamente uma função que espera uma URL como string e retorna o request como URL. E aí eu simplesmente passar aqui a referência desse outro get, né? Porque eu simplesmente extraí essa função aqui pra fora, né? Como o request ele só espera uma URL, eu ainda posso deixar isso aqui menor, simplesmente removendo essa função aqui e removendo a chamada dessa função. Eu passo só a referência do request, que aí quando eu estiver chamando o get, eu vou estar de fato chamando o request. Entendeu? Eu vou estar chamando o request. E aí quando eu chamar o request, eu só preciso passar a URL, que é o único valor, o options é opcional. Não preciso obrigatoriamente passar. Passando a URL, ele já vai fazer o fetch ali com get pra mim, tá? Deu pra entender, Felipe? Eu falei em algumas lives atrás, eu não sei se você chegou a ver, mas em algumas lives dessa semana eu falei bastante sobre referência de objetos e funções em JavaScript e falei bastante sobre isso, tá? Vale a pena dar uma olhadinha se você não chegou a ver. Melius, referência, é isso aí mesmo, Melius. Beleza? Show de bola. E aqui a gente precisa passar então a URL, que é uma string. E o data? O que é o data? Pra fazer a criação da request. O que a gente poderia passar aqui pra tipar o data? O que vocês fizeram aqui pra tipar o data? Os dados que vão pra API? Meu data? Qualquer tipo de objeto? Request data, plate, image, string, ok. Colocou um objeto vazio, velho? Entendi. Então, dá pra fazer, tá? Dá pra fazer assim também. Dá pra fazer dessa forma, dá pra gente tipar aqui os tipos que a gente espera da API, porque a gente sabe que na API são basicamente dois tipos, né? Então, assim, são basicamente dois tipos que a gente vai utilizar, um pro método post e um pro método delete, né? A gente sabe aqui que no nosso caso a gente vai utilizar dois tipos. Então a gente pode utilizar ou um tipo que vai ter todos os objetos, né? Então seria sei lá, vou colocar aqui um data post. Com type, né? Eu coloquei methods como string e funcionou. Como assim, Junior? Não entendi o que você quis dizer. Ah, tá, o methods aqui? Sim, funciona. Funciona, tá? Como eu acabei de mostrar, se você passar string, a única diferença é que com string você não tem o autocomplete aqui na hora de criar as funções do create request aqui, tá? Quando eu utilizo aqui o literal types, na hora de criar aqui, ó, se eu der um control espaço, tá vendo que ele me dá duas opções aqui, ó, delete e post, são exatamente as duas únicas opções que eu tenho ali pra preencher, entendeu? Então aqui você acaba ganhando, você deixa o compilador te ajudar a preencher as informações, você fala, ó, os métodos podem ser post ou delete. E na hora de utilizar, eu tenho 10 métodos aqui. Eu vou ter que olhar quais são os métodos que eu tenho disponíveis pra poder usar. Sendo que eu posso usar um autocomplete na hora que eu usar a função, eu usar aquele autocomplete, saca? Então a gente consegue tipar dessa forma, facilita, tá? Fabrício, eu coloquei todos os campos, mas obrigatório somente o plate. E usei no post e delete. Boa, dá pra fazer também. Muito interessante, beleza. Então, a gente pode fazer aqueles tipos de dados, porque é como eu falei, né? A gente está tipando aqui pro nosso projeto, né? Mas, levando em consideração que num projeto a gente pode fazer requests, a gente pode ter vários tipos de requests diferentes no projeto, né? A gente consegue tipar de uma forma mais genérica, né? Utilizando os generics, né? Que eu não mostrei ontem, falei um pouquinho sobre eles ontem, mas não mostrei como criar os generics, né? Vou mostrar como é que a gente consegue fazer a criação dos generics, tá? Tommy DeBilly, boa tarde. Não sabia que teria aula hoje. É hoje? Desculpa, gente. Hoje é o último dia, tá? Então hoje, basicamente, a ideia é a gente fazer a resolução do desafio de ontem e encerrar, tá? Então a gente vai encerrar. New Capital, Generics, nunca entendi. Então vai entender agora, tá? A ideia de entender os Generics é agora. Pensa nos Generics como se fosse um argumento. Eu vou mostrar como é que eu faria sem generics primeiro, tá? Então assim, eu sei, pra esse nosso app a gente só vai precisar do post e do delete, ok. Então eu vou definir os meus tipos somente pro post e pro delete, tá? Então posso passar aqui um plate, que é uma string obrigatório, né?
Posso passar o Brand Model, que é uma string. Posso passar o Year, que é um number. Posso passar o Image, né? O Image, que é uma string. E eu posso dizer assim, ó, o plate é obrigatório, como ali o... Quem comentou que fez isso? Quem comentou que tinha feito como, colocado como obrigatório só o plate e deixado o resto... Fabrício, né? Boa, então, dá pra fazer como o Fabrício fez. Deixa todos os tipos como opcionais e deixa o plate como obrigatório, tá? A gente pode fazer isso aqui. Deixa o plate como obrigatório, aí deixa o image, o brand model, o year e o color, que é uma string também. Deixa todos esses como opcionais. Aí a gente garante que só o plate pode ser passado. E aí eu digo aqui que vai ser o nosso data post, tá? Posso fazer isso? Posso deixar mais específico ainda? Posso deixar mais específico? Porque isso aqui, qual que é o problema disso aqui, ó? Qual que é o problema disso aqui? O problema disso aqui é que lá na minha API, eu espero que o image, o brand model, o year e o color sejam passados quando eu fizer um request do tipo post. Certo? E se eu fizer um request do tipo delete, eu espero que só o plate seja passado. Não preciso passar os outros. Mas no post eu espero que todo mundo seja passado. Certo? Então, o que a gente pode fazer? O que a gente pode fazer aqui? A gente pode separar os tipos e dizer assim, ó. Esse aqui vai ser o tipo do post. E esse aqui vai ser o meu data delete, que vai ter só o plate como string. Tá? Eu tenho os dois tipos. Eu posso criar um terceiro tipo que vai juntar os dois, que vai fazer uma interseção, vai fazer um union dos dois, né? Então eu posso criar um tipo aqui que seria o meu data, que pode ser tanto data post como o meu data delete. Tá? E aí passar o data aqui nesse caso. Passar o data nesse caso aqui. Poderia fazer alguma coisa nesse sentido, tá? Não que necessariamente seria tão melhor do que do outro jeito, tá? Até porque os dois têm um plate, então não vai ter como o TypeScript saber exatamente quem que tá mandando qual, né? Se ele mandar só o plate, ele não vai obrigar você a colocar os outros valores, porque ele não sabe se você tá mandando só o plate ou se tá mandando todo o resto. Tá? Então, não tem como o TypeScript saber. Então, querendo ou não, isso aqui não ajuda muito. Qual seria a melhor opção nesse caso aqui? Utilizar generics, né? Por que generics? Porque o generics é como se fosse uma variável. É como se eu dissesse assim, ó. Quando eu fizer um post, eu quero passar o data post. Eu vou dizer que ele tem que aceitar o tipo data post. Se eu não passar o data post exatamente como é, ele tem que dar um erro. Tá? E se eu passar o delete, eu quero passar o data delete. Se eu não passar o data delete, só o plate, aí eu quero que ele dê um erro. Certo? Como é que a gente faz isso? Basicamente, você faz o seguinte. É como se a gente criasse argumentos aqui da função, tá? Então, esse data aqui, ele vai virar um tipo genérico, tá? Que eu posso chamar de data também, sem problema. A única coisa que eu vou fazer é aqui, ó. Antes da função a qual eu vou chamar esse data, eu preciso dizer de onde vem esse data, tá? Digamos que eu não tenho data aqui, ó. Eu não tenho data. Eu não tenho esse data, esse tipo data definido, tá? Eu vou dizer que ele é um tipo genérico. Muri Messias, uma vez eu vi alguém usando pick. Funcionaria nesse caso e como funciona? Não necessariamente, tá? Depois eu mostro como é que funciona o pick. Mas pra esse caso não resolveria, tá? Pra esse caso não resolveria. O que acontece aqui, ó? Eu tô dizendo que eu quero passar um tipo que é uma variável. Quero passar um tipo que é uma variável. Esse tipo aqui, ele pode ser tanto aquele tipo post, como ele pode ser o tipo delete, que ele vai ter só um plate ou vai ter um plate com todas as informações, né? A URL, a marca, modelo, ano e a cor além da placa, né? Como que eu faço nesse caso aqui? Como que eu faço nesse caso aqui pra eu ter esse valor de variável, esse data aqui como uma variável? Eu passo aqui na frente da função, ó, o abre e fecha, o abre e fecha sinal de maior e menor aqui e passo o data aqui, tá? O que eu tô fazendo? Eu tô dizendo que esse data aqui que eu vou receber, ele é um genérico, ou seja, ele é um valor que ele vai vir na hora que eu chamar essa função. Tá? Normalmente a galera chama de T, de, né? T de type. Então pode ser o T também, tá? Mas você pode colocar qualquer nome, não precisa ser T, certo? O T ali é só porque a galera costuma utilizar T. Pode ser qualquer coisa. O T é de type e a galera normalmente utiliza T só por isso, entendeu? Mas pode ser qualquer outro nome, pode ser, sei lá, arroz. Quero que o data seja data arroz. É importante saber onde você pode colocar nomes diferentes aqui, até pra você não ficar preso num nome só, tá? Então aqui o meu genérico é o arroz. Então o meu data aqui, ele vai ser do tipo arroz. Que tipo que é o arroz? O TypeScript não sabe aqui ainda, quando eu crio a função. Ele não sabe na criação da função quem é o arroz, tá?
Ele não sabe na criação da função quem é o arroz. Mas ele sabe que quando eu executar essa função aqui, ó, eu vou passar um arroz, tá? Essa primeira função foi executada, então eu não vou passar o genérico aqui, tá? Não é aqui que eu quero passar o genérico. Se eu fosse passar o genérico a partir dessa função create request, eu deveria colocar o arroz aqui, tá? Como não é a partir daqui que eu vou passar o arroz, é a partir da chamada da segunda função, então eu passo aqui, ó, antes de criar a segunda função, o abre e fecha sinal de maior e menor, o arroz, que é o meu genérico. E aí, como é que eu faço a utilização desse genérico? Né? Como é que eu faço a utilização desse genérico pro TypeScript saber o que eu tô esperando? Vamos voltar lá pro nosso main. E depois a gente volta aqui pra ver se tem que tipar mais alguma coisa aqui. Mas acho que não, né? Acho que aqui já encerra, né? Adiciono feijão com bacon. Também dá. É isso aí. Então, vamos lá onde a gente faz o post, por exemplo. Olha só. Vou lá no delete, né? Delete que é menorzinho. Olha só. Handle delete. Ó, aqui é onde a gente faz a deleção, certo? Se eu olhar o tipo desse cara aqui, ó. Olha o que ele tá dizendo, ó. O tipo del, né? Ele tá passando aqui. Tá vendo que ele tá passando aqui, ó? É uma função que ele tá passando aqui, um objeto aqui como genérico, ó. E o objeto, ele já entendeu que é um placeGen. Por quê? Porque o segundo argumento que eu tô passando aqui, ó, eu disse pro TypeScript, o valor do argumento que for passado aqui nesse data é o valor que vai ser, que vai ser esse arroz aqui, que vai ser o meu genérico no caso, tá? Então, assim, ou eu posso chamar a função passando o meu genérico para ele definir qual o tipo do meu data, ou simplesmente eu passo o data e o TypeScript consegue inferir o data e entender que aquele tipo arroz que eu tô passando ali é o tipo que eu passei no segundo argumento. Então, eu passei no segundo argumento um objeto que tem um plate, que nesse caso a gente não tipou ainda, ele tá como N. Mas aqui, ó, se você passar o mouse aqui em cima do Dell, ele já entendeu que o genérico do arroz, ó, é esse tipo objeto que tem a propriedade N. Certo? Mesma coisa que no post. Olha aqui no post. Se eu passar o mouse em cima, ele sabe que o post, ele é um image, um brain model, um ear, um plate e um color. Tá tudo como N porque a gente não tipou ainda. Mas ele já entendeu que o data tem essas propriedades aqui. Então ele já entendeu qual é o meu tipo. Entendeu? Deu pra sacar a ideia? Eu poderia automaticamente tipar aqui também, né? E dizer aqui qual vai ser o meu tipo arroz. E aí, sei lá, eu poderia dizer que aqui vai ser um, sei lá, lalá igual a string, por exemplo, né? Aí o TypeScript vai dar um erro. Por quê? Porque ele tá dizendo o quê? Eu disse que o meu genérico é um lalá string, mas o meu data tá indo um image, brand, model, ear, plate, color. Tá? E como faço pra dar o erro? Tipo, antes dele fazer a inferência? É, aí você pode fazer assim, né? É, você vai tipar, na verdade. Você vai tipar aqui. É, você vai tipar o dado aqui. Então você pode tipar o data pra dizer qual é o tipo de dado de cada um desses caras aqui. E aí quando você passar, você já vai ter o TypeScript fazendo a inferência. Mas se você estiver construindo ainda, eu tô construindo aqui, ó, o meu post. É, eu ainda não sei o tipo de dado que eu vou passar. Então... É, digamos que você não tem esse objeto data ainda, você tem só um objeto vazio lá. Então aqui você pode criar o teu tipo data, né? Que vai ter, por exemplo, o image, que é uma string. E aí quando você passar o image, que é uma string aqui, aí ele vai parar de reclamar, tá? Porque ele entendeu que você, na hora de chamar o post, ele passou o image, que é uma string, tá? Se você tentar passar alguma outra coisa, por exemplo, ó, o brand model, ele vai dar um erro. Ele não espera o brand model aqui, né? Ou deveria, né? É, aqui ele recebeu o data, mas ele tá esperando só o image. Mas basicamente você pode fazer isso, tá? Aqui você pode, como o tipo é genérico, você pode passar o teu data, tipar o teu data aqui, e deixar o TypeScript inferir na hora de fazer a chamada da função. Tá? Beleza? Então assim, ó. Aqui o meu post, ele vai mandar um tipo de dado e o meu delete, ele vai mandar outro tipo de dado completamente diferente. Isso mesmo, Junior. Se você usar o sinal de maior ou menor, significa que o tipo é genérico, tá? Significa que aquela função, ela tá esperando um tipo genérico. Em alguns casos, o TypeScript consegue inferir. Eu vou mostrar pra vocês um exemplo aqui, ó. Tem um exemplo bem legal aqui, ó. A gente já tipou tudo aqui, né? Aqui não precisa tipar mais nada, né? Só vou mudar esse arroz aqui pra T. Só pra ficar o tipo aqui, tá? E aí, olha só,
Tipamos aqui esse cara. Desculpa, cara chato, não relaxa, mano. Acho que você colocou o contrário, né? Você botou o S minúsculo e o restante maiúsculo, mas sem crise. Então aqui é o seguinte, ó. Dá uma olhada nesse cara aqui. O Query Selector aqui, ó. Ele não sabe que tipo é o meu form. Ele acha que é um element. Por quê? Porque o Query Selector, por padrão, quando a gente faz uma seleção com o Query Selector, ele infere que o valor que você tá passando aqui, ele é um element. Ele não sabe que tipo de element que é. Ele não sabe se é um form. Ele não sabe se é um botão. Ele não sabe que tipo de dado que é. Nesse caso aqui, você pode informar pra ele, porque o Query Selector, ele espera que você passe aqui como genérico quem é esse element, né? Então eu posso passar aqui e dizer que é um HTML form element, certo? Agora ele sabe que o form é um HTML form element, tá? Por quê? Porque eu disse pro genérico aqui, porque o TypeScript não conseguiu inferir. Quando que o TypeScript consegue inferir? Se eu criar um outro form aqui, ó, vou criar um form 2 e usar o Query Selector. Exatamente, Rafa. Passa o HTML form element. Mas aqui, ó. Se eu passar o Query Selector e dizer que eu quero selecionar um elemento do tipo form, olha só, eu tô usando a palavra form aqui. A palavra form, ela é baseada, é um seletor para tag form, certo? Ela é um seletor para tag form. Se é um seletor para tag form, olha só o que o Query Selector ele faz, ó. Ele entende aqui que o teu genérico é um form, e ele consegue inferir que o retorno vai ser um HTML form element. Tá? Ele consegue inferir que o teu retorno é um HTML form element. Então o form 2 aqui, ó, ele consegue inferir que é um HTML form element sem eu precisar passar o genérico aqui. Sem eu precisar dizer pra ele que é um HTML form element. Por quê? Porque a partir da tag form aqui, o TypeScript entendeu que essa entrada de form, esse seletor form, ele é um seletor de formulário, né? É uma tag de formulário. E uma tag de formulário, obviamente, tem que retornar um HTML form, né? Então ele retorna um HTML form element. Nesse caso, como a gente está usando o DataJS, DataJS pode ser utilizado para qualquer elemento. Então a gente, o TypeScript não sabe que elemento é esse aqui. Então a gente precisa dizer para ele que esse é um HTML form element, para ele conseguir inferir ali e dar para a gente os valores e as propriedades de um form, tá? Deu para entender aqui a diferença de quando o TypeScript consegue inferir o genérico ou não? Podemos criar a interface e passar como tipo T? Eu acho que dá, cara. Não tenho certeza, tá? Porque eu não sei, porque eu não uso interface. Então, assim, eu não sei muita coisa que dá pra fazer com interface. Eu sei as diferenças ali que tem no type, mas eu não costumo usar interface no dia a dia. Então, de fato, não vou saber te responder, tá, Natan? Não sei, que teria que pesquisar, pra ser bem sincero contigo. Deixa eu ver aqui como é que faria. Ah, em teoria dá pra fazer. Interior dá pra fazer. Dá pra usar aqui, ó. Vou entrar no playground aqui. Ó, em teoria daria pra fazer alguma coisa assim, ó. Interface A do tipo T. Eu vou ter um valor A aqui que é o tipo T. Tá? Então eu consigo fazer isso aqui, ó. Consigo criar um tipo genérico, assim como eu consigo te criar também no meu type, né? Então type B. Vai ser alguma coisa aqui, eu posso dizer que o meu B ele vai receber um tipo T, e esse B vai ter um B que vai ser do tipo T, tá? Então posso criar tanto com type como com interface o tipo genérico, tá? Eu conseguiria esse efeito conforme data, vamos ver. Se eu tirar aqui, ó, e colocar o form, ó, ele não consegue inferir, tá? Por esse tipo de seletor ele não consegue inferir, tá? Ele só consegue inferir se tiver a palavra form mesmo, tá? Quando é interessante usar o generic, quando você precisa de uma função que ela pode ter mais de um tipo, quando ela pode ter mais de um tipo de retorno, por exemplo, mas você ainda assim você não quer utilizar o n, porque você quer garantir que aquela, você quer garantir que aquele tipo ele seja, que o TypeScript ele consiga inferir aquele tipo, né? Mas de uma propriedade seria aqui. É, exatamente. Poderia fazer isso. Você pode fazer aqui do tipo T, igual a string, por exemplo, alguma coisa assim, né? Aqui ele tá dando erro, né? O que ele deu aqui de erro? Ah, tá. Must be either string or number. Então, pode ser um int aqui, por exemplo. Se o T ele for...
É, não, acho que não rolaria nesse caso, não, tá? Acho que nesse caso não rolaria. Talvez. É, nesse caso aqui ele espera. É porque, como a chave é uma chave de um objeto, ele vai esperar que seja do tipo string ou number, né? Então, se você passar um genérico aqui, você tá dizendo que você pode passar qualquer coisa pra chave. E na verdade você não pode, né? Na verdade, a chave ela só pode ser uma string ou um number mesmo, né? Então, em teoria, você não pode usar um genérico nesse caso aqui, tá, Gabi? Boa dúvida aí, boa dúvida. Muito bom. Ficou claro ali, ô C. Rocha? Você perguntou quando seria interessante usar os generics, né? Quando você tem, por exemplo, o query selector, ele vai te retornar um elemento. Mas que elemento ele vai retornar? Pode ser qualquer elemento HTML, né? E cada elemento HTML ele tem os seus próprios métodos. Por exemplo, um form, né? Um form aqui, ele tem, por exemplo, o método reset, né? Aqui nesse caso, ó, ele está dizendo que o reset não existe no tipo element. Não existe o método reset no tipo element. Mas se eu disser que o form, ele não é um element comum, ele é um HTML form element. Aí ele para de reclamar, porque ele sabe que o reset existe aqui no tipo form. Tá? Ele dá até o autocomplete do reset ali. Entendeu? Então, assim, o reset ele existe no form, ele não existe em outros elementos HTML, tá? Então você consegue tipar nesse formato aqui. E aí, obviamente, aqui, né? Ele vai dizer que o form pode ser null. E aí tem duas formas de a gente resolver isso, né? Tem duas formas de a gente resolver isso. Ou a gente usa o escape hatch, que é usando a exclamação lá no final, para dizer pro TypeScript, cara, eu tenho certeza que ele vai ter esse form. Mas, sabendo que pode acontecer de você não ter de fato esse form. Pode acontecer de lá no HTML você ter digitado errado. Porque assim, ó, aqui você está digitando uma string que não tem como o TypeScript inferir aqui e dar um autocomplete para você para dizer assim, ó, você digitou uma string errada. Ele vai deixar você digitar qualquer string ali. Tá? E aí, se o teu seletor for inválido, o TypeScript ele simplesmente vai dizer assim, cara, isso aqui, ó, ele pode ser nulo se você errou alguma coisa. Se eu escrever aqui, ó, cars form. E eu disser pro TypeScript, cara, isso aqui, ó, esse form sempre existe. Eu não quero que você infira o tipo nesse cara aqui. O que que vai acontecer? Vai acontecer que você pode ter um erro, ó, você pode ter um erro em runtime, ó. Você vai ter o erro de cannot read property event listener de null. Porque o form agora é null. Entendeu? O form é null. Form, na verdade, não existe. Por quê? Porque eu passei form, não form. Tá? Então, por isso que é importante sempre a gente tratar se for alguma coisa muito importante, tá? É bem, bem importante assim a gente fazer esse tipo de tratamento, tá? Deixa eu só botar pra rodar o servidor aqui do. Derrubei tudo aqui, né? Preparar de dar o erro aqui. Mostrar certinho, né? TypeScript bacana. São coisas que às vezes a gente nem pensa que poderia dar errado. Isso que é legal. Exatamente. Coisas que você nem pensa que poderia dar errado, o TypeScript ele vai avisar você que alguma coisa ele possivelmente vai dar errado, tá? Então é legal você ouvir ele. E aqui, ó, o que que você poderia fazer, por exemplo? Ah, se o form não existir, né? Você poderia fazer, por exemplo, aqui já, ó, um if not form, se o form for nulo, né? Se o form não existir, sei lá, se dá um throw new error. Mano, cadê o form? Né? Tipo, a pessoa foi lá e não colocou o formulário, botou um form. Ele já vai dar um erro lá, mano, cadê o form? Entendeu? Ele já vai dar um erro no teu JavaScript, sei lá. Dá um alert na tela, mostra pro teu pro desenvolvedor lá que o. Né? Mano, cadê o form? Dá um return aqui, ó. Não tem como dar return aqui, né? Que ele não vai parar. Mas aí, ó, já dá um alert ali pra ele pelo menos ver que não tem o form, entendeu? Então, assim, dá pra fazer alguma coisa. Você pode tentar fazer alguma coisa pra exibir, talvez exibir uma mensagem pro usuário, tá? Sei lá, criar um elemento, uma div, jogar na tela e falar assim, ó, deu algum problema na aplicação, sei lá, entendeu? Se por acaso for pra produção esse código aqui, vai dar merda, entendeu? Então, assim, por isso que é importante ter teste de qualquer forma, né?
Você vai ter que testar a tua aplicação e garantir que tudo funciona, né? Porque se esse teu seletor aqui não seleciona, não estiver funcionando, então você pode ter algum problema ali, tá? Então assim, pro nosso caso, vamos só definir aqui que falar pro TypeScript confia no pai e segue a vida. É o preço que a gente tá pagando pra dizer assim, ó, confia que eu sei que o form tá ali. Tá? Em casos onde você tem controle do código, ok usa isso, tá? Em casos onde você tem controle total do código, é só você no projeto, ok usa isso. Quando você tá trabalhando em time, você pode usar isso desde que você tenha teste pra garantir que... O teu teste vai garantir que o form tá lá, que a tabela tá lá. Entendeu? Então garante primeiro a partir de teste que tá lá, e aí você pode utilizar esses escape hatches aqui sem muitos problemas, tá? Porque aí você vai tá... você vai estar garantindo através de teste, antes do teu app ir para produção, antes de alguma merda acontecer de verdade, você vai estar garantindo que o teu app funciona, tá? Beleza? Ficou claro aqui? E aqui o table é a mesma coisa, né? Então, esse aqui vai ser um HTML table element. Eu não lembro se eu falei no bootcamp ter teste? Não. A gente não vai falar sobre teste no bootcamp, porque, cara, o bootcamp é um mês. Então, assim, é um mês para ensinar React, é pouco tempo, entendeu? Um mês pra ensinar React há pouco tempo. Então, não vai entrar necessariamente teste no bootcamp, mas não é algo que vocês não vão conseguir fazer depois, é tranquilo, tá? Tipo, depois que você aprender o React, você primeiro precisa entender como é que a ferramenta funciona pra depois testar. Não adianta você querer aprender a testar, não adianta você querer testar uma ferramenta se você não sabe utilizar ela, tá? Júniors fazem teste na Brain? Com certeza faz teste, só que tem aquela questão, o Júnior... A gente espera que o Júnior vai ter um acompanhamento, entendeu? A gente não espera que o Júnior saiba fazer tudo ou saiba fazer sozinho. A gente espera que você vá atrás, né? Que você aprenda a fazer as coisas e tal. Mas você vai ter um acompanhamento, vai ter gente do teu lado lá que vai ajudar você, vai fazer pair com você, né? Vai abrir uma call com você. Pô, não tô conseguindo fazer isso aqui. Li aqui alguma coisa sobre teste, não consegui entender. Vai ter alguém que vai estar do teu lado lá pra te ajudar a fazer, entendeu? Então, vai ser um processo de aprendizado. O processo de aprendizado é eterno, entendeu? Você sempre vai estar aprendendo. Então, assim... Não vai ter teste no bootcamp, especificamente, mas você vai conseguir aplicar no dia a dia porque você vai continuar estudando, entendeu? E vai ter alguém do teu lado que vai te ajudar a fazer isso, que vai te ajudar a você entender o que você tiver com dificuldade, tá? Então, gente, pode ficar mega tranquilo com relação a isso, tá? Um júnior, você não vai esperar de um júnior o que um sênior ou um pleno faz, tá? Você não vai esperar de um júnior falar assim, ó, tá aqui uma tarefa, se vira aí. A tarefa é com você, vá atrás, se quiser fale com o cliente, não é assim que funciona. Tem todo um time, tem todo, né? Tem todo um suporte que você vai ter, ainda mais pessoas de nível mais júnior, todo mundo tem. E pessoas de nível mais júnior vai ter mais ainda, entendeu? Essa é uma das maiores dificuldades de fazer essas coisas sozinho, não ter alguém pra falar tá certo ou tá errado. Exatamente, se você tem nível júnior e você não tem um trampo ainda, a minha recomendação é você... Estudar por conta própria mesmo, vai estudando por conta própria. Procure comunidades, como eu comentei antes, né? Procure comunidades, fóruns, lugares onde outras pessoas tenham dúvidas e tente aprender com a dúvida de outras pessoas. Veja as dúvidas que as pessoas têm, vá atrás da dúvida que aquela pessoa tem e tente resolver aquele problema da pessoa pra você ir lá e responder a pessoa, sabe? Que você vai aprender muito mais coisas dessa forma. E assim você consegue subir de nível pra quando você for conseguir o teu primeiro trampo. Às vezes você já consegue um trampo já de pleno, não entra nem como júnior. Não pode esperar nada avançado de mim, mesmo não, pessoal, ainda estou aprendendo. E todo mundo tá júnior, tá? Tem muita gente que tá aprendendo. Essa semana de pré-work é especificamente pra pessoas de nível mais júnior mesmo, tá? Então por isso que vocês estão aprendendo muita coisa aqui. Possivelmente se uma pessoa mais pleno, sênior, fosse fazer... Já teria boa parte desse conhecimento aqui, tá? Mas a ideia é que pessoas mais júnior de fato não tenham tanto conhecimento assim. Então, a ideia é que vocês, de fato, aprendam muita coisa aqui. Que alívio, estou nessa vibe, estudando por conta própria e pedindo ajuda pra devs. É isso aí mesmo. Meu sonho é um dia ser júnior pleno. exatamente, júnior. Você vai ser um eterno júnior, mais um júnior pleno e logo um júnior sênior. Né? Mas vai ser um eterno júnior, que você é o júnior. Muito bom. New Capital, como estudante aprendiz, passo apuros com a sobrecarga de stacks que chovem. Tô tendo que focar e ignorar tudo que não esteja na stack que escolhi. É isso mesmo que você tem que fazer. Melo, espero muito conseguir uma vaga. Vamos conseguir logo, sim. Podem ficar tranquilos que logo vocês vão conseguir. Luiz F. Rafaela Melo, obrigado pelo follow. Muito boas-vindas, pessoas.
Tiago Adomaitis, muitas vezes a gente começa a estudar umas coisas avançadas, essa semana foi bom pra aprender e revisar coisas da linguagem mesmo. Digo frameworks, etc. Boa, é isso mesmo. É isso mesmo, meu povo. Então nunca deixem de estudar, vocês sempre vão precisar estar estudando alguma coisa, tá? Beleza, então aqui, ó, entenderam aqui o custo que vocês vão ter que pagar se vocês fizerem isso aqui, né? Vocês utilizarem ali a exclamação, né? Pode utilizar? Pode utilizar, tá? Mas tem que entender o custo ali que vocês vão ter disso, tá? O negócio é ter humildade, sempre podemos aprender com qualquer coisa, exatamente. Muri, você é adepto do TDD? Sim, gosto bastante de TDD, mas nem sempre a gente faz TDD. Principalmente pra front-end, tá? Front-end você quase não usa TDD, pra ser sincero. Você escreve teste depois que você faz uma implementação, porque pra front-end é muito difícil você escrever TDD de fato, né? Você vai normalmente tentar escrever uma implementação mínima ali e depois você vai tentar testar aquela implementação ali, tá? TDD você vai usar muito em back-end, assim. Back-end, cara, você consegue tranquilo escrever função pura, fazer as coisas de forma mais pura, mas pra front-end você já tem muita dependência, tem muita coisa interligada, assim, é muito difícil você conseguir ter uma função pura no front-end. Você pode até ter algumas, mas bem difícil você ter, né? Normalmente você vai ter teste de integração e teste end-to-end. Então você não vai fazer esse tipo de teste com TDD, tá? Sem querer puxar o saco, mas foi o primeiro follow na Twitch. Ah, legal, Meris. Pô, obrigado, cara. Agradeço mesmo. Muito bom. Eu gostei pelo fato de agora saber melhor o que preciso reforçar na base de JS. Boa, Stefano. É isso aí. Pro front tem alguns robôs pra testar. Então, Felipe, tem mesmo. Tem várias ferramentas assim que você consegue automatizar teste de front-end, tá? Então, rola bem de boa. Twitch tá louca. Mostrou que eu não seguia. Sigo desde as lives da madrugada. Olha só. Twitch às vezes dá uma zoada. Já utilizou o Copilot do GitHub? Não, ainda não. Nathan Oliveira, Cypress. Cypress é realmente muito bom. Cypress é uma excelente ferramenta pra isso, tá? Então vamos lá, próximo passo aqui, ó. Get Form Element. Essa parte aqui de mexer com evento, gente, isso aqui é meio treta, tá? Isso aqui vai ser meio treta. Vamos começar pelo seguinte, como é que eu tipo um evento? Pra começo de conversa, tá? Pra começo de conversa, como é que eu tipo um evento? Antes da gente começar, ao invés de começar a tipar aqui pelas abstrações, começa tipando lá pela chamada mesmo. Então vamos lá no evento do formulário, no Event Listener. E como é que eu sei o tipo de um evento, tá? Quando você tem uma função aqui, um método, no caso, de DOM. Eu não sei se eu falei pra vocês aqui, mas de onde que vem essas interfaces globais aqui? Eu falei pra vocês? HTML Form Element, esse Request Init. Vocês sabem de onde vem isso aqui? Não falei pra vocês, né? Então, ó, no projeto a gente tem um arquivo chamado testconfig.json. Tá? Falou que era global do TypeScript. Mas não falei de onde que vem, né? Boa. Aqui, ó, a gente tem o testconfig.json. Esse testconfig.json, vou abrir aqui, ó. Testconfig.json, tá? Esse arquivo aqui, ele tem as configurações do TypeScript. Ele tem todas as configurações do TypeScript. Então aqui, ó. Aqui em lib é onde você define quais são o que seriam as globais que o TypeScript vai ter. Então, eu quero dizer que o TypeScript vai entender de forma global as features para a versão mais recente do ECMAScript. Então, toda feature de versão mais recente ele já vai me dar autocomplete ali para autocompletar. E da libdom também. Tá? Então, o TypeScript ele tem. Isso aqui tem autocomplete também, tá? Isso aqui, se você colocar aqui, ó. No próprio JSON, você pode colocar aqui tipos de libs que você pode ter, ó, e o TypeScript já diz pra você, ó, tem o S5, tem S6, tem DOM, tem S7, S2015, tem vários aqui, tá? Então aqui você vai dizer que você quer como lib, na hora que você rodar o TypeScript, na hora que o TypeScript estiver rodando no teu editor, você quer que ele te dê as interfaces de DOM ali, tá? Se você olhar aqui na documentação do TypeScript, ó, tem uma parte de DOM Manipulation, que é aqui, ó, em TypeScript. Aí tem aqui, ó, em Tutorials. Aí tem essa parte aqui, DOM Manipulation, tá? E aqui ele fala e tal, em 20 anos de blá blá blá, aqui ele conta uma historinha, tá? Conta toda uma historinha aqui.
E aqui ele mostra aqui, ó. É, você pode explorar o código-fonte dos tipos de definição do DOM. Então, assim, ó. O TypeScript ele usa exatamente as mesmas interfaces que tem lá no, na MDN, tá? Tanto que aqui acho que até ele fala sobre isso. Aqui, ó. Você tá interessado em ler mais, né? Ó, a melhor parte sobre os tipos de definição da libdom é que eles refletem os tipos anotados na MDN, tá? Na documentação do MDN. Então, por exemplo, a interface HTML Element, que está documentada aqui na página da MDN, né? A interface HTML Element, você pode ver todas as propriedades que ele tem, que é o access key label, content editable, isContent editable, context menu, dataset, dir e etc. Todas essas propriedades aqui que são padrão dessa interface que está documentada, isso aqui faz parte da API DOM. O TypeScript deixou com o mesmo nome em uma biblioteca chamada libdom.d.ts, que são as definições de tipo para DOM API. Tá? E aí, se você acessar aqui, ó, esse primeiro link que tem aqui, ó, DOM Type Definitions, ele vai lá para o repositório do TypeScript e aqui tem um arquivo com 18.877 linhas. E nesse arquivo aqui, tem todas as definições de tipo para o DOM que estão implementadas no TypeScript. Então, se alguma coisa do DOM, por exemplo, você perceber que não está funcionando, possivelmente ela não está implementada nessa lib aqui. Tá? Então, aqui, ó, tem API de Window, tem API de Document, tem evento, tem um monte de coisa aqui. Então, você pode dar uma olhada aqui nesse arquivo, você vai ver que vai ter, meu, mil coisas aqui, mil interfaces, que são todas as abstrações de DOM que tem implementados no TypeScript. Tá? E ele implementa basicamente com o mesmo nome da, lá do coisa, ou seja, se do MDN, né? Ou seja, se por acaso eu remover daqui o DOM, se eu remover o DOM daqui, o que vai acontecer basicamente, que eu vou ter que reiniciar aqui, né? Dá um yarn-dev de novo, src main. É, aqui ele tá entendendo ainda. Cadê? TS config. Aqui ele tá entendendo possivelmente pelo target. Mas basicamente é essa lib aqui que você precisa utilizar, tá? Eu não sei exatamente, mas ele deveria dar um erro, tá? Ele deveria dar um erro dizendo que a gente não precisa. Talvez ele libere a interface. Eu acho que talvez ele libere a interface, não tenho certeza, tá? Mas possivelmente ele libera a interface pra você utilizar, mas ele não adiciona os tipos na hora de você gerar o build, alguma coisa assim. Pra mim que ele deveria dar um erro quando eu removesse a libdom daqui, tá? Mas enfim. Deve ser o plugin... Então, mas o plugin do TS do Vim, ele deveria pegar a configuração do meu TS config. Mas pode ser também. Vamos fazer o seguinte. Deixa eu tirar o DOM daqui e rodar um type check, que aí ele vai rodar o TypeScript compiler que tem aqui, né? Ele vai dar alguns erros aqui. Deixa eu ver se ele vai dar o erro lá do... É, não, ele não deu erro lá não. Enfim. Ele não deu aquele erro, então... Realmente não sei, mas em teoria deveria ser isso aqui, tá? Esse DOM aqui deveria dizer pro TypeScript que... para ele liberar pra vocês essas interfaces de forma global, tá? Seria mais ou menos isso. Mr4Code e Acel, obrigado pelo follow, muito boas-vindas. Então, assim... É só pra você saber que é dali que vem, tá? É dessas bibliotecas que o TypeScript tem que ele consegue entender essas interfaces globais, tá? Então essa interface ali do HTML, dos HTML Element, interface de evento, interface de lá da Fetch API. Então tudo ele pega a partir dessas bibliotecas ali que você consegue importar no teu TS config, tá? E lá em TypeScript Tools, lá na documentação, tem um linkzinho de tools aqui, e aqui você consegue encontrar toda a documentação desse TS config, e lá ele explica certinho esse esquema das libs, tá? Eu vou dizer pra vocês que eu não li boa parte disso aqui. Eu li só as propriedades que eu precisava. Ele tem aqui o lib. Cadê? Vou colocar como DOM aqui pra ver se eu consigo achar. Aqui, ó. É isso aqui. O TypeScript inclui um set de definições de tipo pra APIs e JavaScript, tá? Então, como API do Math, Document, Target, esse tipo de... Não. O Target que ele tá falando é do coisa, né?
Mas API de evento, API para DOM, então todos esses valores aqui, ó, ele coloca as definições aqui, no caso, para Window e Document, né? Para DOM. Tá, então basicamente isso. Então isso aqui ele vai... as libs ali ele vai permitir que você tenha acesso a todas as coisas do JavaScript. Se você quiser só coisa de S5, ó, e você usar alguma coisa de S6, S7, etc., aí ele possivelmente vai dar um erro, vai dizer que ele não entendeu aquilo, né? Se você usar como S5. Como a gente está usando SNext, ele vai usar tudo que tem no S5, 6, 7, 8, 9, 10, né? Em todas as versões do ECMAScript que já foram lançadas, tá? Usando o SNext, você vai ter acesso a todas as features que já foram lançadas na especificação do ECMAScript, tá? Beleza? Ficou claro aqui? E aí, ó, você pode colocar componentes individuais, né? Então eu quero o DOM, eu quero só a interface de Iterable. Eu quero o DOM só a propriedade de, sei lá, de Document, só de Window, só de HTML Element, etc. Tá? Então você consegue utilizar essas propriedades. Tem várias propriedades aqui que eu de fato não sei por que servem. Tem várias entradas aqui no TypeScript config ali que normalmente são para manter compatibilidade com versões anteriores do TypeScript. Então, de vez em quando é legal dar uma lida, para você entender, ter uma ideia do que são as propriedades mais importantes que você vai precisar. Eu já tenho normalmente um test config que normalmente eu costumo utilizar, tá? Para back-end e para front-end normalmente eu deixo o que a lib cria. Então, se o Create React App cria um, normalmente eu deixo aquele que ele criou. O que o Vite criou, eu normalmente deixo o que o Vite criou, tá? Então, normalmente eu não fico me preocupando muito com esse tipo de coisa, tá? Mas se você talvez quiser alguma coisa específica, é legal dar uma lidinha aqui na documentação do TS Config, até pra ver quais são as configurações que ele tem a mais. Talvez você possa utilizar alguma coisa dali, tá? Uma dúvida de uns exercícios anteriores. Posso mandar? Pode mandar. Hugo Mesquita, obrigado pelo follow. Boas-vindas. Então aqui, enquanto o Gabriel vai mandando ali, vamos dar uma olhada assim, como é que a gente faz para saber o tipo de evento aqui do formulário, né? Então se a gente passar o mouse aqui, ó, a gente vai ver que ele tem um tipo aqui, submit, e aqui no listener, ele vai receber uma função, certo? Onde você pode injetar um this aqui, que seria um HTML form element, tá? Então dentro da função, o this seria o HTML form element, e você vai receber um evento do tipo event, E o retorno pode ser qualquer coisa, tá? O retorno é independente, ele não liga para o retorno que pode ser passado. Funciona para libs externas também ou só para tipagem do package.json? Ah, você está falando aquela lib do TS config, Rubens? Se for isso, é só para coisa do TS, específica do TS, tá? Para lib externa, normalmente a lib ela vai disponibilizar arquivos .d.ts, tá? E aí para essas libs externas você consegue dizer via o tsconfig.json aonde que o TypeScript precisa olhar para verificar os tipos que você quer utilizar. Quando você cria um projeto com React, por exemplo, você vê que no teu diretório Node Modules você vai ter um arroba types. E você vai ter um arroba types também no teu diretório src, que ali você consegue colocar. Na Node Modules, todos os tipos que são globais, eles ficam nesse arroba types. E quando você tem tipos globais na tua aplicação, interfaces globais que você quer extrair de forma global, você pode colocar também nesse diretório types da tua src, tá? Deve Gabriel Ramos, posso usar callback do map para criar um nó do DOM e ali mesmo manipular esse nó e depois retorná-lo? Pode. Pode porque, né, se você vai retornar o valor, você precisa retornar um array de nós do DOM, por exemplo, pode fazer isso, tá? Porque a criação dos elementos do DOM, eles são síncronos. Então, sim, pode fazer. Vira na documentação que o map não deve ser usado para gerar efeitos colaterais, exatamente. Mas você não vai estar gerando efeito colateral. Usando a API DOM, você vai estar usando um objeto, entendeu? Você não vai, o que você não deve fazer é simplesmente dar um append lá dentro do map, né? Então, você vai criar o elemento, você vai retornar o elemento. Aí fora do map você faz o append como precisar, tá? Beleza? Boa. Entendeu, Rubens? Beleza, meu cara. Então é isso aí. Show de bola. Tamo junto. Boa. Então assim, ó. O que que tem no listener? Aqui, ó. O legal quando você
passa o mouse aqui na função, por exemplo, no Event Listener, você vê que a função aqui, a função de listener, ela tá tipada, né? A entrada dela tá tipada e a saída tá tipada. Ou seja, se eu criar uma função aqui, ó, inline, se eu criar uma função inline e passar o mouse aqui no E, o TypeScript consegue inferir o tipo desse E, dizendo que é do tipo evento. Certo? Por que eu tô falando isso? Porque se você fizer isso aqui, por exemplo, ó, imagina que eu vou, sei lá, vou comentar aqui o addEventListener. Tá, vou comentar o listener do form. Para criar um novo aqui, ó. addEventListener, submit. E aqui eu vou passar um handle submit. Eu vou criar a função handle submit, que espera um objeto de evento. O que é esse objeto de evento aqui? Tá vendo que o TypeScript não consegue inferir? Por que o TypeScript não consegue inferir esse tipo de evento aqui? Porque essa função handle submit, ela pode ser chamada sozinha. Eu posso chamar handle submit aqui, ó, e passar qualquer coisa. Qualquer coisa, literalmente, né? Então o TypeScript não consegue inferir o que é o E, por mais que eu tenha passado aqui para esse handle submit. Tá vendo? Ele tá dizendo que o E é um N. Então aqui eu teria que manualmente tipar o E e dizer que ele é do tipo event. Mas normalmente eu não vou saber que tipo é esse, né? Então, para eu saber que tipo é esse, o que que eu faço? Eu crio uma função inline aqui. Ó, só de você criar a função, ele já diz para você o tipo da função. Só de você criar a função, ele já diz o tipo. Uma função que recebe um argumento do tipo event e retorna um N. Tá? Então aqui o meu E, ele é do tipo event e ele vai retornar alguma coisa. Então aqui ele já sabe exatamente o tipo desse evento. O único problema, nesse caso aqui, é, por exemplo, beleza, ele tem um prevent default, beleza, e até aqui ele não tá reclamando de nada. Mas ele tá reclamando aqui, ó, dizendo que o objeto é possivelmente nulo, né? O target aqui é possivelmente nulo. Por que que ele tá dizendo que o target é possivelmente nulo? Porque eu posso atribuir um evento e remover o elemento da tela depois que o evento foi atrelado. Tá? Como a gente viu lá com o botão, né? O botão de excluir. Lembra que a gente pegou o botão de excluir lá da tabela? E depois que a gente exclui a linha da tabela, a gente remove o evento também? Né? Por que que a gente faz isso? Porque o botão ele tá lá, mas o evento ele continua atrelado àquele botão. Então nesse caso, se eu tentar utilizar o reset no elemento que não existe, eu vou ter um erro em runtime. Então o TypeScript fala, cara, isso aqui pode ser, é um objeto possivelmente nulo. Então aqui a gente pode utilizar esse cara aqui, o optional chaining. Só que usando o optional chaining, ele vai dizer que o reset não existe no tipo event target. Como é que vocês resolveram isso aqui? Pra quem conseguiu resolver, como é que vocês resolveram isso aqui? Vamos ver. If e.target? Não, beleza. O e.target a gente resolveu aqui com optional chaining. Mas e o método reset aqui? Ele tá dizendo que a propriedade reset não existe no tipo event target. Tipei o form event, João solto, beleza. Boa. Então, nesse caso aqui, o João, essa sintaxe que você utilizou é a mesma sintaxe do S, tá? Não, Igor, não adianta utilizar reset com interrogação. Porque o reset não existe. A propriedade não existe. Ele tá dizendo que você não pode utilizar. Poderia criar um novo tipo pro reset. Só que para esse caso específico aqui, o Rafa também utilizou a mesma solução do João Souto, né? Que é basicamente a mesma solução do Gabi e a mesma solução do João Gabriel, tá? Que é basicamente fazer a utilização do S, tá? Que é utilizar o type assertion, tá? O type assertion, né, que é fazer a utilização do S ali, é também o escape hatch no TypeScript, né? É algo quando você diz pro TypeScript assim, cara, você não tá sabendo tipar isso aqui, eu não tô conseguindo tipar, por exemplo, o evento, né? Se você tentar tipar o evento aqui, ele vai dar um erro também, né? Se você tentar estender o evento, né? E você dizer aqui que, sei lá, o evento ele vai ser do tipo evento e ele vai ter também um target. Que vai ter um T e vai ter um reset, que vai ser uma função que retorna void. Não sei se eu falei do tipo void, mas o void é quando você não retorna nada, tá? O void é quando você não retorna nada. Então aqui, ó, ele tá dizendo, ele vai ficar dando um erro dizendo que você não pode tipar esse tipo de cara aqui.
E, cara, eu tentei várias formas de tipar isso aqui, e de fato ele não... É, ele tem um problema com essa tipagem aqui, tá? Na hora que você tenta tipar um evento de submit do formulário. Então, a solução nesse caso aqui seria basicamente fazer isso. Seria você construir uma variável... É, seria você construir uma variável de target, recebendo o e.target, e aí você definir ela como um HTML form element, tá? Isso aqui não é legal fazer, porque isso aqui você está forçando a dizer para o TypeScript, cara, eu tenho certeza que o target ele é um form element. Nesse caso aqui, a gente sabe que o target é um form element, porque a gente está dentro do form. É, aquela API do DOM do TypeScript, a libdom, ela tem um submit event. Ela tem um submit event, tá vendo? Ela tem uma interface submit event, que ela estende do evento. Tá? Ela deveria estender do evento e ter só essa propriedade de submitter, né? Na verdade, ela deveria ter propriedades também do... Ela deveria ter propriedades também do formulário, mas beleza. É, o que ele deveria ter aqui era fazer com que o target, nesse caso aqui em que o evento ele fosse um submit event, porque o submit event ele basicamente é um evento de formulário, né? Você vai passar para o formulário ou para um botão, né? Talvez ele funcione no botão. Quando a gente aplicasse para o botão, talvez ele funcionasse de forma correta, né? Como a gente aplicou para o form, ele não entendeu. E isso eu acho que é um bug no TypeScript, tá? Isso eu acho que pode ser um bug no TypeScript. Muri Messias, seria com o union type? Não, na verdade teria que ser com o E nesse caso. Porque o union type é um ou, né? Ou pode ser um evento ou pode ser alguma outra coisa. Na verdade, a gente quer estender a interface de evento do DOM. Entendeu? Altas conversas com o TypeScript. Cara, você não sabe, eu muito menos. Bora colocar uma gambi aí e a gente fica suave. Tipo isso, Junior. Nossa, passei um tempo com esse submit event e nada. Só depois mudei. Então, aqui, exatamente. Aqui é um problema porque deveria ter o submit event aqui, mas ele não dá nem autocomplete disso, né? Ele disse que o submit event nem existe, tá? Ele não conseguiu, reconhecer o submit event. Eu não sei se é um possível bug no TypeScript, de fato eu não sei dizer pra vocês por que tem isso, tá? Então nesse caso aqui, o que a gente faz? O TypeScript não está nos ajudando. Então vamos ajudar o TypeScript, tá? Aqui nesse caso específico, eu tô dentro de um evento de form, então aqui eu tenho certeza que o target, ele é um HTML form element. Aí beleza, eu posso aceitar a sugestão do TypeScript aqui, pra dizer que o target ele é possivelmente nulo, no caso, né? E aí, se eu tentar utilizar assim, ele vai dizer que ó, o target é possivelmente nulo, né? Pra não fazer isso, o que eu faço? Eu já valido aqui, ó. Se o target for nulo, if not target, só dá um return, não faz nada, tá? Que aí ele disparou o evento sem ter o formulário. Então, meu, se disparou o evento sem ter formulário, nem dispare, tá? Se eu fiz isso aqui, eu criei um type guard aqui pro TypeScript. Significa que depois desse if, o target aqui ele vai sempre funcionar e vai sempre ser um HTML form element. Bora avisar a Glaucia, exatamente. Gabi, daria pra usar também, mas no caso, Gabi, aí você pode estar mentindo pro compilador, tá? Porque de fato pode acontecer do form não estar em tela por qualquer motivo e o evento ser disparado, tá? E aí se o evento for disparado porque ele está em memória, vai acontecer de você ter um evento... disparando e tá pipocando o erro na tela, porque ele não vai conseguir encontrar o target, ele vai tentar fazer o target reset e vai dar um monte de merda, entendeu? Então nesse caso eu não recomendo utilizar a exclamação, tá? Pra dizer que esse valor não vai ser nulo. Valida ou nulo, tá? Deixa o TypeScript te ajudar nesse caso aqui. Tipo, usa escape hatch pra quando o TypeScript não estiver te ajudando mesmo, como nesse caso aqui. O TypeScript não tá ajudando a gente a tipar aqui o evento. Então beleza, então vou aceitar aqui que ele não tá ajudando, vou usar o S. Aquela outra sintaxe é exatamente a mesma, tá? Fazer isso aqui, ó. Isso aqui é exatamente a mesma coisa que usar o S, tá? Só que isso aqui, normalmente, ele dá problema quando você tá utilizando com React. Por causa do JSX. Então você utiliza o S. Minha recomendação é quando for utilizar o S, que fica até mais claro. Senão parece que você tá fazendo um generic. E o generic, normalmente, ele é válido, né? E o S, você sabe que o S, ele deveria ser evitado. Então você já sabe. Você bate o olho ali e você fala, por que tem um S aqui? Né? Se tem um S aqui, possivelmente... Tem alguma treta aqui que não deveria ter, tá? Mas a exclamação não, tá? A exclamação não. Aqui você valida mesmo, porque o target, ele pode, querendo ou não, ele pode ser nulo. Então, validou aqui. Se o target for nulo, você não faz nada, simplesmente dá um return. E se ele não for nulo, segue a vida, tá? E aqui vai funcionar direitinho. Aqui, ao invés de utilizar o e.target, usa só o target. E aqui ele te dá a função reset, né? E agora o image aqui.
ele não conseguiu encontrar o image. E olha aqui, ó, uma coisa que a gente não tinha se ligado no meu código JavaScript lá, ó, eu tinha colocado o image porque eu tinha a variável image aqui, agora não tenho mais. Então aqui o TypeScript já me ajudou a pegar um bug, tá vendo? Eu tava tentando utilizar image focus, mas não tem image aqui, tá vendo? Não tem image aqui. Aqui na verdade é o data.image. Essa variável image aqui dentro, ó. Que na verdade não é nem o velho, né? Na verdade eu tenho que criar a variável mesmo, que retorna um element. E aqui utilizar o image velho, né? Pra eu poder fazer o image nesse cara aqui, né? Então vê que o TypeScript ele já ajudou a gente a pegar um bugzinho aqui, né? Na hora de fazer o foco aqui de dar o foco aqui no formulário. Tá, então aqui tipamos essa nossa função, aqui tá ok, em teoria. Lord Yuri, Hugo Mesquita, obrigado pelo follow, muito boas-vindas, pessoas. E aí é que é o seguinte, né? Aí a gente volta para aquela função que a gente tava. Quem que é o evento aqui, né? Quem que é o objeto de evento aqui? Né, pra gente tipar esse cara aqui. Esse cara é um evento do tipo event mesmo, né? A gente pode tipar ele como tipo event normal. O element name, ele vai ser uma string, tá? O element name vai ser uma string. E a gente cria aqui a variável target, mesmo esquema. O event.target como HTML form element, tá? E aí a gente verifica, né? Se por acaso não tiver target, return, porque, né? Pode ter dado alguma merda, né? Se não tiver target, pode ter dado alguma merda. Aqui, se a gente quiser mudar a implementação disso aqui, um for each alinhado ao outro é uma boa prática? Depende. Se você tem um array dentro de outro, pode ser que você precise de um for each dentro do outro. Pode acontecer, tá? Se você tiver um array dentro do outro e você precisar dos valores do array mais interno, você vai ter que fazer dois loops, um loop dentro do outro. Como resolver o image focus? O image focus era um bug, tá? O image focus era um bug. Ele não tinha variável image aqui. Então a gente precisou definir a variável image. Então a variável image estava dentro do data aqui, ó. Utilizando o getElement para pegar o image. Então basicamente eu extraí para fora aqui a variável image para poder utilizar o image focus. E aí aqui dentro do data eu usei o image.value. Beleza? E aqui, beleza. Aqui a gente pode seguir, então, e continuar tipando esse cara aqui. Então, aqui, ó. Na verdade, aqui a gente utiliza o event.target. A gente tá utilizando o event aqui. E aqui eu posso remover o event e usar só o target, né? Aqui ele vai dar um outro erro, né? Eu fiz isso e achei que tava errado. Não tá errado, não. Na verdade, tava errado o nosso código em JavaScript. A gente colocou um bug. E aí, com o TypeScript, a gente conseguiu encontrar o bug. Tá vendo? Já ajudou, né? Então aqui ele vai ficar dando um erro no nosso element name aqui, dizendo que ele tem o tipo n porque o index expression is not of type number. Aqui o TypeScript ele acha que o elements ele só tem number, ele não tem string. Como é que vocês resolveram esse erro aqui? Deixa eu ver. Me mostra aí pra ver se foi a mesma solução que a minha. No meu ele aceita string? No teu ele aceitou string? Não deu esse erro? Quando passa o mouse ele já indica string? Aqui no element name? Ah não, beleza, ele entende o element name como string. Mas o element name nessa expressão aqui, o target.elements, ele vai dar um erro. Ah, você tipo o element name como N. Então aí que tá. Então você não tipou, então você. Então você usou o plantão ali. Você deu o salto ali, né? Aí não, gato.
Se você colocar como N, obviamente, aí vai, né? Aí você tá roubando o jogo, né? Aí você tá roubando o jogo. Então, assim, ó. Gente, é evitar usar N, evitar usar o S, evitar usar exclamação, evitar usar escape hatch, tá? Isso aí é só, tipo, em último caso mesmo. Tenta entender o que que tá acontecendo. Tenta entender o que que tá acontecendo, tá? Então, aqui, ó. O elements, por algum motivo, ele não consegue entender o meu element name, ele não consegue aceitar o meu element name aqui, né? Se a gente ver a interface aqui do elements, o que que é? Ele é um HTML Forms Control Collection. Certo? HTML Forms Control Collection. Se eu chamar essa interface aqui, HTML Form Controls Collection. O que que tem nessa interface aqui, ó? Vamos dar uma olhada no que tem nessa interface aqui. Ele extende de HTML Collection Base e tem esse named item. Olha, ele tem uma função aqui, named item, que recebe uma string. Então, nesse caso aqui, ó, ele pode receber uma string. Então, aqui dentro, ó, ele tem essa propriedade named item que a gente poderia utilizar, tá? Isso aqui é o próprio TypeScript que oferece pra gente. Então, eu poderia utilizar aqui o elements.named item e passar o valor aqui, que seria o name do elemento, né? Passei string ou number e funcionou? Então, mas você não vai receber um number, você vai receber uma string. Ali a gente está recebendo sempre uma string, né? Nesse nosso caso aqui a gente recebe só a string. Ó, o Fabrício usou o name de item, boa. Mas usou com S, não precisa usar com S, tá? Não precisa usar com S. Na verdade você está retornando um input para dizer que o retorno é input element. Ali talvez você poderia utilizar um generic. Você poderia utilizar um generic. E aí você define o tipo de dado que vai retornar, né? Então se for lá no getElement, por exemplo, ó, você não sabe que tipo de dado ele vai retornar aqui, ó. Que ele tá dizendo que pode retornar um element, uma radio node list, um new ou undefined, né? Para você forçar o tipo de dado aqui para dizer o que ele vai retornar, beleza, você pode dizer aqui que... Você pode pegar o item, né? Verificar se o item vai ter alguma coisa. Deixa eu ver aqui. É, ele pode retornar um undefined por causa do target aqui, né? Então, querendo ou não, ele vai dar essa treta ali. Esse named item é a forma correta de pegar o elemento pelo nome? Não sei se entendi certo. Então, named item, na verdade, é uma função que o TypeScript está nos oferecendo, tá? Vamos dar uma olhada aqui se ele tem esse... É o HTML Form Controls Collection, né? Vamos dar uma olhada aqui na documentação dele na MDN. Vamos ver o que ele tem aqui, ó. Ó, então, olhando por essa interface na MDN, ó, ele tem essa propriedade named item que retorna uma radio node list ou o elemento na coleção onde o name ou ID casa com o nome especificado. Ou nulo se o nome não casar. Note que essa versão de named item esconde uma HTML collection que foi herdada, né? Então, como HTML collection JavaScript, usando o array bracket syntax, a sintaxe de array, né? Como string, como collection value, é equivalente a utilizar o named item. Então, você tem as duas opções, né? De utilizar tanto o elements lá, passando do jeito que a gente estava fazendo em JavaScript, ou utilizar o named item que também funciona, tá? Eu também não sabia. Eu acabei de descobrir. Por quê? Porque a gente vai... Você vai navegando nas interfaces do TypeScript ali, e ali ele vai te dando as dicas, entendeu? Então você consegue... no VS Code, acho que se não me engano é Ctrl-Click. Ctrl e clique em cima do tipo... Você vai navegar para aquele tipo e você consegue olhar o que que tem de método, o que que tem de interface, de propriedade naquele tipo. E aí ele vai te dar algumas opções, tá? Então assim, você pode utilizar o name item, ou a gente pode simplesmente substituir e ao invés de colocar um ID lá no nosso campo, lá no index.html, a gente pode, ó, a gente tem um ID que é exatamente o mesmo do name, né? Nesse caso aqui. Se você tiver rádio ou algum outro... Apertar F12 também te leva pra origem? Boa. No VI é GD. Você aperta GD pra ele ir pra definição de tipo, né? GD em cima
em cima da palavra. Pelo jeito no VS Code é F12 ou clique ou é Ctrl clique, né? Clica com Ctrl apertado. Beleza? Então aqui nesse caso aqui a gente tem um ID também que é exatamente o mesmo valor do name. Como a gente tem só inputs, nesse caso específico não teria problema a gente fazer isso aqui, ó. Ao invés de usar o elements, usar direto do target aqui, ó. O element name. Que na verdade é o mesmo ID, tá? Então isso aqui também resolveria. Tá? Isso aqui também resolveria do mesmo jeito. Por quê? Porque isso aqui vai tentar pegar o valor pelo ID. Se eu quiser pegar pelo name, eu utilizo o elements passando o valor, ou utilizo o nameItem passando o valor do o nome do elemento ali, tá? Então das duas formas nesse caso funcionaria. Como a gente está utilizando o name para pegar por padrão, vamos utilizar nesse formato aqui, tá? Mas se a gente fosse pegar pelo ID, aquele outro formato também funcionaria, pegando direto do target. Certo? Então assim, os únicos lugares que a gente vai precisar do ES é aqui, porque a gente para tipar esse target, tá? E lá na nossa entrada. Um outro detalhe que a gente poderia talvez melhorar aqui, como a gente está utilizando só aqui no form mesmo essa função, é fazer com que ao invés de passar o evento, a gente já passe o target. Aí lá na definição do nosso form, ao invés de passar o event aqui, ó, a gente passa o target como HTML form element. Aí não precisa fazer isso aqui. Tá? Posso fazer isso aqui também. Ao invés de passar o evento, eu passo o target. Por que eu tô utilizando o evento ali? Era só pra abstrair mesmo, entendeu? Então aqui eu posso passar só o target mesmo e seguir passando o target. Como o target é um HTML form element, aqui eu não preciso usar o S, então um S a menos aqui pra usar. Certo? Deu pra entender aqui o que eu fiz? Ficou claro? Sim, boa. Tá? E aqui ele vai começar a reclamar de algumas outras coisas, né? Então aqui vamos tentar entender o que tá rolando de erro aqui no nosso bit, né? Então o image aqui, como ele é um elemento possivelmente nulo, né? Então pode ser que ele tenha valor, pode ser que não. Então a gente valida um por um. Ou a gente valida um por um, ou a gente tenta retornar esse cara aqui. E aqui ele tá dizendo que property value does not exist on type element e radio node list. Então nesse caso, o que a gente pode fazer? Ó? Como isso aqui, o get, nosso get element, ele pode retornar... ele poderia retornar vários tipos de elementos. Principalmente porque a gente tá utilizando a node list. Nesse caso aqui, ó. É por causa desse named item aqui, ó. Que ele tá retornando uma radio node list. Mas a gente não quer uma radio node list. Nesse caso, a gente tá querendo só campos de input. Então, pra facilitar... Repetir o que, Melios? Qual parte você perdeu? Por isso coloquei o as HTML input. Então, mas pra facilitar nesse caso aqui, pra não usar o as... Pra não usar o as, o que a gente pode fazer? Ao invés de usar o named item, a gente faz aquele esquema de usar direto o target. E pegar pelo ID, porque nesse caso aqui, a gente só precisa mesmo... Só o ID já resolve o problema, tá? Nesse caso aqui, olha só o que, que essa função agora retorna. Ó, agora ele inferiu que é um N, ele não entendeu o que é a função aqui que ele vai retornar do ID. Mas aqui no nosso, cadê? Aqui no form element, ó, aqui ele para de encher o saco, né? Mas ele para de encher o saco porque aqui ele não... Aqui ele tá retornando como N, ele não entendeu o tipo de retorno do elemento, né? E aqui, daí, pra retornar o tipo do elemento, o getFormElement, Melios, vamos lá. Vamos lá pra essa função getFormElement. Função getFormElement, o que a gente tá fazendo? Basicamente, eu tava passando o evento aqui, e aqui dentro eu tava usando o evento.target. Certo? Então, o que eu tinha que fazer? Eu tinha que tipar a entrada da função. A entrada da função era o evento. Então, eu tinha que tipar o evento... Verificar se o target existe e fazer o as aqui no target, porque a gente está pegando direto do objeto de evento. Nesse caso aqui, o que a gente fez? A gente passou direto o target e tipamos direto o target dizendo que a gente já vai receber um HTML form element aqui. Entendeu? Então, na hora que a gente chama essa função, ao invés de passar o evento, a gente passa o target, que já é
o próprio formulário já é um elemento que a gente já parciou aqui. A gente já disse que ele é um HTML form element. Então, para não ficar utilizando o as em todo lugar, a gente já utilizou aqui mesmo, já garantiu que esse cara vai ser um form element. Então, a gente já passa direto ele ao invés de passar o evento. Porque lá não tinha nenhum outro uso por evento. O único uso do evento era para pegar o target mesmo, tá? Tipo, ao const get element como HTML input element, daria certo? Daria também. A gente poderia retornar, dizer que o tipo de retorno... Ó, tá vendo que ele tá retornando aqui, ó? O tipo de retorno aqui é N, né? A gente pode dizer que o tipo de retorno dele, na verdade, final aqui, ó, ele vai ser um HTML input element, né? Isso aqui a gente poderia fazer. Vamos ver o que vai acontecer lá no evento, ó. Ó, aqui é o input element, então o input element ele tem a propriedade value, certo? Então a gente pode fazer isso. Aqui a gente tá definindo que o retorno vai ser sempre o input element, a menos que a gente precise retornar outra coisa. Então, se a gente tiver outros elementos, aí o ideal talvez seria retornar um genérico, né? Então aqui no getElement, o ideal seria talvez a gente fazer o seguinte: ao invés de fazer o retorno como HTML input element, a gente retornaria um genérico e diria que a gente vai receber o genérico aqui, tá? E aqui eu poderia dizer que esse getElement aqui, ó, ele é um HTML input element. E aí ele vai entender o image como HTML input element. O brain model, ele pode ser um... Sei lá, se ele fosse um rádio, ó. HTML, rádio. Deixa eu ver qual que é o HTML do rádio aqui. HTML input... É, seria um input element também, né? Um input rádio, né? Onde ele vai receber o genérico? Aqui, ó, na chamada da função, ó. Na chamada da função getElement, ó, eu criei o getFormElement, que retorna uma função, e essa função retorna outra função. Aqui ele tá recebendo o genérico, tá? E o genérico, eu tô dizendo que o tipo de retorno vai ser o genérico que eu passar aqui, tá? É o genérico que eu vou passar aqui. Nesse caso, como todo mundo é HTML input element, eu posso simplesmente dizer isso aqui, ó. Esse cara vai ser um HTML input element. Para ele não entender como, que ele estava entendendo como N é saída aqui, tá? Consigo definir um valor padrão pro generic? Consegue. Você pode fazer isso aqui, ó. Você pode dizer que o generic, ele vai retornar um generic. E o generic, ele vai ser um HTML input element. Tá? Aí nesse caso aqui, ó, eu não precisaria tipar esse cara. Que o image ele entenderia como input element, mas se eu tipar como, sei lá, um HTML form element, aí ele entenderia que é o HTML form element, tá? Então eu posso fazer isso aqui também. Então eu posso dizer que ele, por padrão, ele vai ser um input element, mas eu posso passar um outro valor. Então eu passo um sinal de igual aqui. E se eu for estender uma interface padrão, eu posso utilizar o extends aqui para dizer que o tipo genérico que vai ser passado, ele vai estender a interface de input element. Então eu quero que ele tenha tudo que tem na minha interface que eu passar ali, mais o que tem no input element, tá? Se for uma interface. Mas isso aqui é para utilizar o formato padrão. É que é exatamente lá no JavaScript, quando você faz, quando você precisa definir um valor padrão para um argumento, é exatamente a mesma ideia, tá? Exatamente a mesma ideia. Fechado? Nesse caso aqui, a gente não precisa, né? A gente sabe que todos vão ser input element, então eu vou definir aqui como todos para input element. E aqui, ó, como o tipo dele... Só para não ficar dentro da, né, junto com a função, e aqui eu tô definindo de qualquer forma o tipo de saída, eu posso criar um tipo para esse cara aqui, ó. Que é o type getFormElement. Que ele vai ser exatamente, ó, esse tipo aqui. E aí aqui eu tipo como getFormElement. E removo os tipos aqui dos elementos. Então, não preciso colocar os tipos aqui. Só passo a função normal. E tipo aqui em cima, dizendo que ele vai ser um getFormElement. Se eu quiser, eu posso até quebrar de linha aqui, tá? Pra ficar melhor de ler. Então, quebro aqui. E aqui vai ser o retorno da função. É isso aqui, ó. Tá? Então, getFormElement é uma função que recebe um HTML FormElement.
retorna uma função que espera um element name, que é uma string, que retorna um HTML input element. Certo? Então eu posso extrair, só para não ficar na assinatura da função aqui, fica mais fácil de ler a assinatura da função. Muritóis, é a correção? É a correção. É a correção, tá? Fechado? Então aqui, beleza, nossa função está tipada e ele está reconhecendo certinho o tipo dos nossos elementos aqui. Então cada um aqui ele está reconhecendo do jeito certo, né? Agora a gente tem que tipar algumas outras coisas aqui, vamos lá. Create image. Aqui ele já conseguiu inferir o tipo de saída, por quê? Porque eu criei um elemento e dei um return nele. Então ele já entendeu que o create image retorna um HTML table data cell. Ele só não entendeu o que é o data. O que foi, Muri? Se perdeu nos desafios? Type create image props. Exatamente, Rafa. Tenta criar sempre os tipos com a letra maiúscula, tá? Cria os tipos com letra maiúscula meio que por convenção, tá? Então, create image aqui, ó. Aí ele normalmente vai ser um objeto, né? Que vai ter as propriedades src como string e o out como string. Aí você tipa aqui como create image. Ah, de tono chat correndo, boa. Ah, beleza, mas daí só tenta manter o padrão quando for criar tipos ou interfaces. Criar sempre com C maiúsculo por convenção, tá? Pra qual repô as correções estão indo? Na verdade eu coloquei no mesmo repô, tem uma... Eu nem avisei vocês, né? Mas tem uma branch solved lá no repositório padrão. Eu tô colocando as soluções lá, tá? Então lá depois vocês podem comparar com a solução que eu fiz. Aqui ó, no repositório padrão aqui ó, tem uma branch solved. Eu mandei hoje na verdade. Por isso que vocês não viram antes. Beleza? Então tá, create image, aí beleza, tipamos aqui corretamente. O create text é o quê? Aqui o value vai ser uma string mesmo, né? Então create text recebe uma string. Solved 404? Mas é que você tá no diretório do 5, eu não mandei o diretório do 5 ainda. Volta pra raiz aqui, ó. E aí clica no solved. Aí vai ter lá, tudo lá, tá? Dia 1, dia 2, dia 3, dia 4. Que o dia 5 ainda não tem. Se você tiver no dia 5, ó, aí vai dar 404 mesmo. Tá? Coloquei como string os outros dois creates, é isso aí. Então os outros dois aqui são basicamente string mesmo que a gente vai precisar passar aqui, tá? São valores string mesmo que a gente vai passar aqui. Então tá, aqui tudo bem. E aí o que mais a gente tem que fazer? Vamos ver se tem algo. Vamos resolver os erros primeiro, depois a gente tenta melhorar os tipos, né? Então create table row. O que que vem aqui no data? Aqui no data ele não tá sabendo o que que tem, né? Então a gente pode criar um tipo aqui, que seria table row data. Os nomes, gente, vocês podem dar o nome que você achar melhor, tá? Pode ser create table row type, create table row só, o mesmo nome da função com C maiúsculo. Cria um nome que você acha que faça sentido, tá? E aqui eu vou receber o image, que vai ser uma string. Vou receber o brand model, que vai ser uma string. Vou receber o year, que também vai ser uma string, porque a gente está recebendo esses dados dos campos do formulário, então a gente não transforma isso aqui para número, né? A gente já pega como string, apesar de ser um número que a gente recebe, mas é um número em formato de string. O plate a gente recebe como string e o color a gente recebe como string.
E é que tipo data como table row data. Eu criei char porque é o dado que essa função recebe. Pode ser também. Pode ser também. Pode chamar de car também. Beleza, Gabi, isso é mesmo. E aí tem uma questão, né? Tem a questão aqui desse element types. Como é que vocês lidaram com esse erro do element types aqui? Porque o element types aqui, ele vai dizer que o element types, ele tem uma tipagem específica aqui, que ele pode ser um objeto que tem type velho com SAIsayout ou um type velho com string, né? Então aqui ele já reconheceu exatamente o tipo que a gente precisa, né? Ele inferiu aqui corretamente os tipos do jeito que a gente espera. É um objeto que pode ter type velho como objeto ou type velho como string. Só que na hora de chamar o element types, ele não conseguiu inferir que o type que a gente está chamando é o mesmo que tem relação com o velho. Usei ele mesmo não querendo? É, não. Aqui a gente tem que escrever um pouquinho mais de código, tá? E eu coloquei number, no data eu coloquei parseInt. Cuidado com parseInt, tá, Melis? Não, minha dica é evite parseInt. Não use parseInt. João Souto, coloquei sconst. Então, o sconst, na verdade, ele só vai definir como... Pode colocar, tá? Mas ele só vai definir como read-only os valores aqui. E vai definir tudo. Eu nem mostrei pra vocês, né? Mas o sconst é o único s que você pode utilizar, tá? É o único s que você pode utilizar sem medo. Porque aqui, ó, o que ele faz? Ele cria basicamente os tipos. Ele cria basicamente os tipos como... É, ele cria tudo como read-only, tá? Ele não deixa modificar os tipos, tá? Não deixa modificar os valores dos tipos. E ele cria tudo como tipo literal, tá? Então, como você cria com sconst, ele cria tudo como literal. Então, é um array de objetos de forma literal, tá? Qual é o problema do parseInt? Já vou mostrar. Mas use o number, exatamente. Sem o new, só o number mesmo. Ou o sinal de mais, tá? É, ele força uma string pra inteiro, mas ele tem um probleminha, tá? Vini Duarte, boa tarde, professor. Tô tirando o dia pra rever as aulas e terminar os exercícios. Até amanhã eu tô pronto. Semana foi osso. Boa, tranquilo. New Capital, eu usaria a primeira opção, tipo type velho SRCout. Então, tanto faz, tá? Dá pra usar como const aqui também, porque você só vai usar uma vez, então. Mas aqui não tem necessidade de fazer isso, tá? Dá pra usar, mas não tem necessidade. Não vai resolver o nosso problema aqui, ó. Com element types. Na verdade, ele vai semi-resolver o problema, porque aí ele sabe o tipo que tá recebendo aqui, que ele pode ser um image, um text ou um color. Só que ele não sabe exatamente qual o tipo do element que tá sendo retornado aqui. Né? Ele não sabe quem é o image, quem é o type, quem é o color. Então ele não sabe inferir se o value ele é uma string ou se o value é um objeto que tem SRCout. E aí nós temos um problema, tá? Então assim, você pode utilizar o sconst aqui. Ele vai conseguir entender que o que você tá passando por element types são esses valores específicos de image, text, color, que é o que ele espera, tá? Só que aqui no element value a gente tem que fazer algumas outras coisinhas, tá? Então, por isso que eu vou dizer pra você que aqui não resolve colocar o sconst aqui. O que você precisa fazer é validar, no caso, é validar a entrada do dado. Então aqui a gente sabe que se você usar o sconst, você sabe que o image, ele tá sendo passado como objeto aqui, né? E aí, o que você pode fazer? Aqui dentro do for each, você tem que escrever um pouquinho mais de código para o TypeScript conseguir entender as coisas como elas vão funcionar, tá? Então aqui você tem que escrever um pouquinho mais de código. O que você tem que fazer? Aqui dentro, a gente pode utilizar, por exemplo, um if. E aí, na hora de criar essa TD aqui, ou de gerar TD, a gente pode fazer uma coisa que eu não vou gostar muito de fazer, mas, né? Nesse caso, a gente precisaria fazer. Tem algumas outras formas de fazer, mas talvez a gente escreveria mais código, então isso aqui acho que resolveria, tá? Criar o TD aqui como um let, tá?
Vocês já podem me ver a minha cara aí chorando sangue quando tem que fazer esse tipo de coisa, mas ok. E aí eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou fazer uma verificação por cada element type que eu tenho disponível. Então, se o element type for um image, eu já vou passar implicitamente aqui o element type.image. Primeiro eu tentei fazer assim, key off type of elements ao invés de CS const. É, pois é, mas não vai resolver muito porque o TypeScript ele não vai saber na hora que você. Na hora que você for fazer a utilização do. Fazer a chamada da função de forma genérica aqui, do image, do text, do color, é, a hora que você for passar, ele não sabe se o value ele é um objeto. Aqui ele sabe que o value, ó. Se eu utilizar o ponto value aqui, ó. Eu posso utilizar o ponto, ele sabe que tem o out e o src. Por quê? Porque que eu tô fazendo, usando o type guard aqui pra dizer que aqui o element é do type image. Tá? E aí, se ele não for do type, do tipo type image, se ele não for do tipo image, eu poderia verificar aqui se o element.type é do tipo text. E aí o td seria o element types.text passando o element.value. E aí verificar se o element.type é igual a color. E dizer que a td recebe o element.types.color element.value. Tá? O que a td tá reclamando aqui? Que ele pode ser undefined, né? É, aqui ele reclamaria que possivelmente o valor pode ser undefined. Então, nesse caso aqui, eu não preciso do sconst aqui pra passar o element value. Só que aí eu teria que definir o tipo... Na verdade, assim, beleza, eu posso passar o sconst. É, só que aqui, antes de fazer a adição aqui da td, como ele pode ser undefined, eu teria que verificar se a td existe pra fazer o append child. Então, assim, você tem que botar um monte de if lá simplesmente para conseguir dizer pro TypeScript conseguir entender que isso aqui é o código que você espera. Dá para fazer de outra forma, de forma mais dinâmica? Dá. Só que aí a gente teria que criar algumas outras funções, fazer alguns outros type guards. Dá para fazer, dá para melhorar isso aqui, tá? Dá para melhorar isso aqui. A gente pode fazer alguma coisa como o FPTS faz, que é basicamente criar funções de type guard que vão garantir um tipo específico e aí vai ter uma função onde a gente consegue utilizar. Não é que é um problema do TS, tá? É que como o JavaScript ele é dinâmico, o TypeScript ele é estático. Então, os tipos dele, ele precisa garantir que o tipo que você está entrando é exatamente o tipo que ele espera. Fica inviável por questão de entendimento ou questão de tempo para fazer? Não é nem questão de inviabilidade, é mais porque tipo, vai ficar mais complexo, entendeu? Você vai ter que fazer mais coisas. Aqui, beleza, você tem um monte de if ali, mas ok. Tá? Você poderia fazer com mais função, mas vai ficar mais, querendo ou não, vai ficar mais complexo, tá? Vai ficar mais complexo. Você vai ter que criar mais função. Você vai ter que criar a função de type guard. Você vai ter que criar a função, uma função que vai chamar cada um dos itens em algum momento. E aí vai acabar ficando mais, vai ficando mais complexo o código de você entender, entendeu? Pra você bater o olho no código e entender, vai ficar mais complexo. Dá pra melhorar? Dá. Então, mas a gente pode deixar pra um outro dia, talvez, a gente tentar fazer uma melhoria nesse código, sei lá. Mas não hoje. Explica de novo o motivo de eu precisar usar o sconst, por favor. O sconst aqui, ele vai dizer aqui que o nosso tipo do elements, ele é um array. Ele é um array estático, tá? Ele vai dizer que esse array aqui, ele é do tipo literal. Eu não consigo, por exemplo, fazer um push nesse elements aqui, ó. Se eu tentar fazer um push passando aqui um valor 1, por exemplo, ele não vai deixar, tá? Porque ele diz que a propriedade push não existe no tipo read-only aqui, por quê? Porque o tipo elements, ele é um tipo constante agora, ele é um tipo estático, e ele é um tipo literal. Ele é exatamente isso aqui, ó, nem mais, nem menos que isso aqui, tá? Então ele é um array que ele tem o primeiro elemento com type literalmente image, não é uma string, é um image literalmente, tá? Ó. Ele tem um value, onde o valor de SRC e de out, aí sim, os valores são string.
E ele tem no segundo objeto, um elemento type, que é do tipo text, e o value dele é uma string. O terceiro elemento é um text do tipo string, etc. Então, isso aqui ele está dizendo que esse cara aqui ele é um array do tipo literal. Ele é literalmente isso aqui, tá? Como eu sei que ele é literalmente isso aqui, eu sei que os elements aqui, ó, os types dos elements, eles vão ser somente image, text e color, tá? Então, eu consigo testar exatamente por cada um aqui, fazendo um type guard, porque ele não é uma string só. Ele não é simplesmente uma string, tá? Ele é do tipo literal image. Então, se eu disser que ele é do tipo image, aqui dentro, o TypeScript sabe que quando eu tenho um tipo image, o meu value, ele é um objeto. Quando eu tenho um tipo text, o meu value é uma string. Quando eu tenho um tipo color, o meu value também é uma string. Então, aqui dentro dessa minha branch do if aqui, o TypeScript sabe que eu posso utilizar essa chamada do image, porque o image, a minha função image, ela espera que o value seja do tipo um objeto que tem o src e o out como string, tá? Que é basicamente isso aqui, ó. Essa nossa função aqui de create image. Ele espera um data que tem o src e tem um out, tá? Então o TypeScript consegue inferir exatamente isso. E aí mesma coisa pro text e pro color. Se for um text, eu chamo a função text que espera uma string, e se for um color, chamo a função color que também espera uma string. Tá? Deu pra entender? É basicamente isso. E aí como eu tô colocando, atribuindo os valores da TD sempre dentro de if, pode ser que não caia em nenhum desses ifs em runtime. E aí o TypeScript me obriga a validar para eu garantir que o TD que eu defini aqui em cima como undefined, ele me obriga a validar que o TD ele existe primeiro antes de usar. Tá? João Gabriel, anotando tudo aqui. Boa. Beleza, ficou clara essa parte então, gente? Deu pra entender tudo de boa? E aí aqui no handleDelete, mesma coisa, né? HandleDelete aqui é um evento. Então a gente define esse cara aqui como um... Ele já entendeu o que é um evento, né? Ou melhor, aqui na verdade, como eu tô utilizando a função passando aqui, ó, pro AddEventListener de clique, ó, pode ver que o evento agora é um mouseEvent. Tá? Então ele é um mouse event. Então nesse caso aqui, o E é um mouse event. Galera, vou ter que me despedir de vocês hoje, surgiu imprevisto. Vai lá, meu caro. Vai lá. Fique bem, fique tranquilo, tá? Boa tarde pra você e bom fim de semana. Lunar e Saturado, obrigado pelo follow, muito boas-vindas. Tá, deu pra entender tudo certo aqui, então? Deu pra entender tudo de boa? Então aqui, beleza, o handleDelete é o mouse event. Aqui vocês conseguiram tipar certinho, né? Porque o próprio AddEventListener dá a dica aqui que ele é um mouse event. Então aqui a gente tipa esse cara como mouse event. E aí o nosso button, aqui ele tá dizendo que o button pode ser possivelmente nulo, então verifica aqui se não existiu o meu button, só dá um return aqui pra ele conseguir fazer a utilização do dataset, né? Mas ele não sabe quem é esse target ainda, né? Ele não sabe quem é esse target. E o mouse event, ele não aceita nenhum generic, eu acho, né? É, ele não aceita nenhum generic. Então, não consigo passar um generic pra ele. No React é mais fácil fazer isso, tá? Que no React você consegue passar valores generic aqui pra não precisar ficar usando as. Então, o meu target aqui é um as.html button element. E aí ele sabe que o button tem o dataset e aqui ele consegue seguir com o handleDelete sem maiores problemas, tá? Todo evento de clique é um... Então é um mouse event. Aí é fácil caçar todos os cliques e tipar. Exatamente. Todo evento de clique vai ser um mouse event. Né? Porque é um evento de mouse. Você clicou, é um mouse event. E aqui o TR, o que ele tá dizendo aqui? Ó? Que o TR é possivelmente nulo. Nesse caso aqui, o TR é possivelmente nulo, né? Então a gente teria que verificar se o TR ele existe de fato antes de fazer essa remoção, né? Então poderia verificar aqui se o TR existe e fazer isso aqui. Se existe o TR, a gente remove da tabela. Se não existir, significa que o botão já não existe mais lá também. Mas o evento do botão pode existir, né? Então a gente só verifica se a TR existe, remove da tabela, se ele existir, remove o evento do mouse. E aqui a gente verifica por todas as TRs também para criar o elemento. Eu acho que é basicamente isso. Aqui também o thisLength, ele vai dar um problema.
que ele vai dizer que esse cara aqui também, ele possivelmente não existe. É, na verdade, ele tá dizendo que o this length é um número. E o co-span deveria ser uma string. Então a gente tem que transformar esse cara aqui em string. Como é que eu transformo em string? Ou concateno com uma string. Ou utilizo... utilizo esse cara aqui, né? O que você achar que é mais... O que você achar que fica mais claro, tá? Mas basicamente é só transformar esse cara aqui em string. Também dá pra usar string, né? Também dá pra usar string. Então tem várias formas aí de converter um valor pra string, tá? ToString não é uma boa? Também dá. Como ele é um número, né? Então ele vai ter o ToString. Então assim, mil formas de converter pra string, tá? Usar string, usar ToString, concatenar com uma string, usar o construtor string, usar template literal. Desde que você transforme pra string, tanto faz. Escolha o seu jeito de converter pra string. Esse aqui acho que fica mais claro, né? Que não é uma string que você tá transformando pra string, né? Acho que o ToString fica melhorzinho mesmo, né, Anderson? Fica bom mesmo assim. E aí, acho que é isso, tá? Em teoria, isso aqui deveria remover todos os erros do TypeScript. A gente usou o mínimo de S possível. Então vou rodar um type check aqui no terminal, só pra ver se tá tudo certo mesmo. Ó, deu tudo certo, então removemos todos os erros do TypeScript. Dá pra melhorar? Com certeza dá, tá? Com certeza dá pra melhorar. O que que você faz? Você pode ir olhando aqui os tipos, ó. Se o TypeScript conseguiu inferir corretamente os objetos, tá? Se ele conseguiu inferir corretamente a saída das funções, se ele não inferiu com N, pra você vir aqui e tentar tipar alguma coisa, tá? Você pode verificar aqui, sei lá, ó, o data aqui, se ele tá inferindo corretamente, é do tipo char, né? Então esse data aqui, ó, ele pode ser daquele tipo... Cadê aquele tipo char? Ó, o table rule data, ele pode ser um tipo char, que você pode tipar aqui o char e dizer que esse data aqui, ó, ele é do tipo char. E aí colocar aqui antes do form o tipo, né? Ó, agora já tipei o data e agora ele sabe que o data é do tipo char também. Como ficou o button data set plate da função handleDelete? Ah, já vou mostrar. Rafa, o do TR do handleDelete eu fiz com negação. Também dá. É, se você não tem mais nada pra fazer depois, dá, tá? Mas aqui nesse caso, ó, tem que ver se vai funcionar do jeito que você espera. Porque aqui, ó. Do handleDelete, né? Cadê o handle? Aqui, ó, handleDelete. A gente definiu o target como um HTML button. Tá, Melis? Então nesse caso aqui a gente tem que definir o button como HTML button pra ele entender que é um HTML button. E aí você pode usar o dataset sem problema, tá? Já no caso da TR, ó, aqui eu preciso remover o event listener e verificar se não tem todas as TRs antes. Então se eu usasse o return aqui, se ele só retornasse aqui, ó, ele não iria remover o listener do evento do button e não iria verificar se tem todas as TRs pra criar a linha, tá? Então aqui teria um problema, tá, Rafa? Se você usasse negação, aqui teria um problema, tá? Deu pra entender? Meu plate tá dando erro no result. Me diz em que linha que tá dando erro, senão eu não vou saber. Ou pelo menos em qual função que tá dando erro, que eu não consegui entender, Melios. Eduardo Romeiro, boa tarde, meu cara. Boas-vindas. Então assim, ó. Beleza, tá funcionando o nosso app. Agora vamos ver se ele funciona, né? Vamos ver se ele continua funcionando do jeito que a gente espera. Então vou botar uma URL qualquer, um marca modelo, um ano, uma placa, uma cor. Cadastrar. Beleza, cadastrou bonitinho, vou cadastrar o 2. Cadastrei o 2, cadastrou bonitinho. Vou deletar um. Excluí, vou deletar o 2, excluí e apareceu aqui. Então, nossa aplicação continua funcionando do jeito que estava e resolveu, tá? Result do handleDelete, vamos lá. HandleDelete. Cadê o result aqui? Result. Tá, ele tá entendendo o result como N. Ele não reconheceu o result, tá? Pode ser string ou undefined. O result.message, você fala? Não entendi, Melis. Faz sentido o button remove event listener
tá dentro do if acima, que só tira quando removeu a linha, não? Não. Porque é o seguinte, tá? Se por acaso a linha foi removida, a linha pode ter sido removida, mas o botão pode ter ficado ali. Você pode ter removido a linha, mas o listener do evento do botão, ele fica em memória. Então pode ser que o listener do evento ainda esteja existindo, entendeu? Então, remove ele fora do if, independente se a linha tá lá ou não. Essa que é a ideia mesmo, tá? É independente se a linha foi removida ou não, você removeu o listener de evento. Melius, ainda não entendi, tá? Onde pode ser string undefined. Mas aqui, ó, aqui você poderia tipar o retorno. Assim, tá, ó. Isso aqui é uma coisa bem importante, tá? Não, o plate dentro do objeto da função. Aqui? Ah, que ele tá dizendo que pode ser string undefined? Entendi. Sim, isso aqui pode acontecer, né? Mas assim, aqui a gente tá passando pra frente lá, esse valor. Mas o del aqui, o método delete aqui, ele acaba não vai reclamar, né? Que ele passar, porque a gente não tá tipando necessariamente o tipo de valor. A gente tá dizendo aqui, passando um tipo genérico pra dizer o tipo de dado. Talvez se a gente passasse aqui dizendo que ele tem que ter um plate, aí sim ele reclamaria. Aí ele reclama. Tá? Então você dá pra fazer isso aqui. Né? Pra garantir que você vai passar uma string, né? Então você pode utilizar o plate ou passar uma string vazia, por exemplo. Pra garantir que você tá passando sempre uma string ali. Tá, mas de qualquer forma isso aqui, como você tá mandando pra uma API, a API normalmente ela vai tratar ou vai te dar um erro de qualquer forma pra isso aqui, tá? Então não necessariamente é obrigatório fazer isso, mas dá pra fazer, tá? Você pode ter, por exemplo, um delete body, que vai ter o plate, que vai ser string. E aí o tipo aqui do del, ele vai ser o delete body. Né? E você força que ele tenha aquele body ali. Mesma coisa aqui no post, né? Mesma coisa lá no post. Então aqui no post, vou dizer que eu quero mandar um car. Né? Se der qualquer problema aqui desses caras aqui, ele já reclamaria. Então aqui eu tô dizendo que o post ele vai retornar um car. Mas o retorno pode ver que é uma promise de alguma coisa, né? É uma promise de algum genérico. Então ele não conseguiu inferir o retorno aqui, tá? A parte do retorno, é importante vocês entenderem o seguinte. Quando a gente tá fazendo um request para um servidor, o TypeScript não consegue garantir em compile time que aquele valor ele vai retornar corretamente. Tá? Ele não consegue inferir. Por quê? Porque é uma promise que vai ter que esperar uma requisição acontecer para ele retornar um valor. Como o TypeScript ele tipa de forma, né? Na verdade, nenhuma linguagem tipada vai conseguir fazer isso. Qual que é a solução para esses casos, tá? A solução para esses casos normalmente é utilizar uma biblioteca de validação. Vocês devem conhecer a biblioteca chamada YUP, né? Que ela é bastante comum para validação. Mas tem uma biblioteca bem legal chamada ZOD. Se você não estiver trabalhando com programação funcional, recomendo que você utilize ela, tá? ZOD é essa aqui? Não, não é essa aqui não. ZOD.ts. Aqui, ó. Essa do Colin Hacks, ZOD. Se você não estiver trabalhando com o FPTS, por exemplo, se você estiver trabalhando com o FPTS, possivelmente você já vai passar a conhecer o IoTS. Mas se não trabalhando com esse cara, você pode usar essa lib ZOD aqui, que ela faz o quê? Você consegue criar uma tipagem baseada em um objeto, tá? Deixa eu ver aqui se eu consigo mostrar um exemplo. Você consegue criar uma tipagem baseada no objeto. Então, por exemplo, ó, vou criar o user aqui. Vou criar o user. Utilizando a biblioteca ZOD, tá? Vou criar um user usando essa biblioteca ZOD. Então, ele tem um tipo objeto, você utiliza o object ali. E aí você vai ter uma propriedade que vai ser uma string. Ao invés de você tipar como lá no TypeScript, username, string, você tipa dessa forma aqui, que assim você consegue fazer um parse pelo valor, você consegue tentar parsear algum valor. Você consegue tentar parsear algum valor, ou basicamente você consegue codificar e decodificar um valor. Digamos assim, ó, você está recebendo um valor de uma API. Você vai receber tudo como string, né?
Você não sabe se aquele valor ele tá vindo correto. Todas as propriedades estão vindo exatamente do jeito que você espera, né? Então você faz uma validação em runtime com esse tipo de biblioteca aqui para garantir que ele é uma string. E aqui você consegue fazer, ter outras garantias, que é basicamente, você consegue definir um tamanho para string, você consegue definir validações, porque isso aqui vai rodar em runtime. E aí você consegue extrair o tipo do TypeScript dele utilizando essa função infer, né? E o typeof do objeto. Então aqui você consegue, a partir desse objeto do Zod aqui, você consegue construir um novo objeto, um novo tipo, a partir do TypeScript, para você receber algum erro em compile time. E se acontecer qualquer problema em runtime, ele vai garantir para você também que esse código funciona, porque ele vai também rodar em runtime, tá? Eu dizer que a tipagem do result será assim, const result char igual a fetch, já não resolveria? Em teoria, sim. Mas não tem como você garantir que o char vai, que o fetch vai te retornar um char, entendeu? Ele vai te garantir ali em compile time. Enquanto você estiver codando, o TypeScript consegue garantir ali, enquanto você está codando, ele consegue garantir. Mas e se a resposta da tua API não vier um char? Vier um erro? Ou via qualquer outro tipo de dado diferente. Entendeu? Não tem como o TypeScript saber disso. Então em compile time não tem como a gente garantir isso. A gente tem que garantir isso em runtime. Para isso a gente utiliza bibliotecas de validação que fazem codificação ou decodificação. No caso da Zod, ela é uma biblioteca que faz isso, tá? Então aqui tem todos os tipos aqui. Eu recomendo muito a utilização dela, tá? Tem todos os tipos aqui. E aí para fazer a validação, quer ver? O shape aqui ele vai usar o esquema, cadê o merge, pick omit, partial, departial, se ele tem aqui o decode. Deixa eu ver qual que é a função de decodificação dele que ele utiliza aqui. Tuplas. Tá, possivelmente essa implement aqui, ó. Essa função implement, ela vai validar o teu tipo do Zod lá. E aqui você vai receber os dados onde o TypeScript vai conseguir inferir cada tipo. Eu acho que é essa função aqui, eu não tenho certeza, tá? Porque eu sei que no IOTS ele tem uma função decode. Eu uso o IOTS. Essa aqui é a versão... É uma cópia do IOTS, basicamente, mas não utilizando o FPTS. O IOTS é uma biblioteca que faz a mesma coisa que essa lib faz, só que ele usa uma biblioteca de programação funcional por baixo dos panos, que é a FPTS, tá? No GraphQL tem um codinho que faz isso, muito legal. Exatamente, no GraphQL, cara, você não precisa validar a entrada de requisição, porque ele mesmo já faz isso, né? Ele já valida os tipos. Você tem um esquema já pra validar os tipos, tá? Então, no caso do TypeScript sem GraphQL, o ideal seria utilizar uma biblioteca dessa de validação, tá? A Zod é uma biblioteca legal, que você pode utilizar pra fazer esse tipo de validação, e eu acho que resolve o problema. Porque simplesmente se você disser que o retorno vai ser um char, não tem como você garantir de fato em runtime que vai ser um car, tá? Loucura demais, tô boiando aqui. Ah, relaxa. Não é algo assim que você precisa... Possivelmente você vai passar um problema com isso em projetos do dia a dia e vai ter alguém pra te ajudar a resolver, tá? Então é assim, é aquele negócio que eu falei. A gente não espera que uma pessoa que seja mais nível júnior, ela tenha esse conhecimento, tá? Eu também preciso estudar mais, mas fiquem tranquilos, tá? É só pra vocês entenderem que, assim, a gente fez em 2 dias, deu uma repassada... rápida assim em TypeScript, tá? Então não é nada que vocês vão pegar em alguns momentos, tá? Mas é só pra vocês entenderem que isso aqui deveria funcionar como... Ele pode ter problema em runtime quando você tiver ações assim assíncronas. Porque o que o TypeScript faz? Ele basicamente remove os tipos só, né? Então se você acessar lá o playground do TypeScript, basicamente o que ele faz é quando você tipa alguma coisa, né? Então ó, eu criei uma interface e um type. Olha qual que é a saída em JS. Nada, é só um use strict ali. Se eu criar uma função sum, que tem lá o a number e o b number, basicamente o que o TypeScript faz, ó, é simplesmente remover os tipos e retornar a função. Então, se eu não tiver nenhuma validação aqui pra garantir que isso aqui é um number mesmo, e chegar em produção e essa função for chamada, sei lá, por um método assíncrono ou alguma coisa do tipo, vai dar um erro em runtime do mesmo jeito, tá? Então isso aqui, qualquer linguagem tipada vai fazer isso, tá? Por isso que normalmente a linguagem ela tem alguma ferramenta que faz esse decode, essa decodificação de dados pra garantir validação em runtime, tá? Beleza, gente? Acho que é isso aqui, então, que eu tinha pra mostrar pra vocês hoje. Tem alguma dúvida que vocês querem falar? Tem o esquema lá do parseInt, né, que eu tinha comentado, né? O que
que é o problema do parsint, tá? Vou explicar pra vocês aqui, ó. O que é o problema do parsint? Qual que é o problema de utilizar o parsint? O parsint, ele serve pra você... ele serve pra você extrair números de uma string, tá? Então, por exemplo, eu tenho uma string lá que tem, sei lá, 1, 2, 3, ABC, né? Eu posso dar um console.log, utilizar o parsint, passando essa minha string, certo? O que acontece? Vou dar um run aqui, ó. Beleza, ele extraiu aqui e retornou só o número. Se eu der um type off aqui nesse retorno, ele vai dizer que o retorno é um number, tá? Então, beleza, ele conseguiu extrair corretamente. Só que o parsint ele tem um pequeno problema. A gente precisa, obrigatoriamente, passar um segundo argumento aqui, que seria esse radix, tá? Esse radix, basicamente, ele define o tipo de conversão que o parsint vai utilizar para transformar aquilo ali em número. O que isso significa? Quando a gente passa o número 10 aqui, eu estou dizendo que eu quero parsear essa string aqui, eu quero extrair os números e converter esse número para decimal. Se eu quiser, eu posso converter para octal, utilizando o número 8 aqui, né? E aí o valor não é mais 123, ele transforma o 123 em octal, que o valor é 83. Eu posso transformar em hexadecimal, passando 16. E aí ele vai retornar um 11.119.4684, tá? Então assim, esse radix aqui ele pode variar. E o problema disso aqui, é que em JavaScript eu posso, por exemplo, definir um valor, por exemplo, um octal, como começando com 0x, por exemplo, tá? Então se eu fizer isso aqui, olha só, ao invés dele retornar pra mim o valor 0, ele tá retornando 2748, tá? E pra eu receber o valor 0, eu teria que passar o 10 sempre ali como segundo argumento pra dizer que eu quero retornar os valores em decimal e não em octal, tá? Então esse é o problema do parsint. Então se você tem uma string numérica, normalmente você não vai fazer isso aqui, né? Você só vai utilizar o parsint se você tiver uma string onde tem qualquer outro caractere que não seja somente número. Tenha número seguido de algum outro caractere. Aí você pode usar o parsint, tá? Mas lembra que sempre que utilizar o parsint, você tem que passar o segundo argumento ali como 10 para você receber os números como decimal. Se você tem uma string numérica, por exemplo, 1, 2, 3, aí ao invés de utilizar o parsint, é muito melhor você utilizar o construtor number, que seria no caso só o... sem o new, no caso, né? Passando a str aqui, que aí você vai ter o resultado 1, 2, 3. Ou você pode simplesmente utilizar o operador unário mais, que ele também faz a conversão de string para número, tá? Então se eu usar o typeof aqui, ó, você vê que ele retorna um number. Então o operador mais, como unário, somente na frente ali da string, ele transforma a string para número, tá? Então basicamente esse é o problema do typeof. Gabi, você prefere REST ou GraphQL? Depende da aplicação. O GraphQL é muito bom, mas ele é um pouco, querendo ou não, ele adiciona um pouco mais de complexidade. Então, para uma aplicação simples, sei lá, vai ter uma, duas rotas ali, um REST resolve mais fácil, eu acho. Mas eu gosto de GraphQL, depende muito do caso, tá? Para app maior, assim, eu acho que GraphQL funciona melhor. Nossa, soube só disso agora. Quantos problemas podia surgir com o parsint? Exatamente. Então você pode ter altas tretas ali com o parsint, tá? Querendo ou não, pode rolar esse tipo de coisa aí. Beleza, galera? Bom, já deu 2 horas e 46 de live aí. Acho que já tá suficiente, já deu bastante trampo pra hoje. Queria só agradecer vocês aí, todo mundo que participou dessa semana. Foi sensacional estar aqui com vocês. Curti muito passar esse conteúdo aqui pra vocês. Foi muito legal mesmo. Queria só agradecer a vocês que participaram, vocês que colaram, que curtiram o canal aqui, que divulgaram, que deram subs aqui no canal. Agradeço muito todo mundo que colou, tá? Estamos finalizando a semana aí, mas na segunda-feira a gente volta com as lives de manhã, 7 horas da manhã, tá? Então podem colar com a gente aí todo dia, de segunda a sexta-feira a gente tá fazendo live de manhã. Então fiquem muito à vontade pra colar, pra tirar dúvida, não importa o nível, se você é iniciante ou não. Ainda que você não entenda o que a gente tá fazendo, pode perguntar, a gente vai tentar ajudar da melhor forma possível, tá? E acho que é isso. A gente agradece demais por todo o conhecimento que você compartilhou. Pô, legal, mano. Foi um prazer estar aqui com vocês. Nós te agradecemos, gratidão, foi bom demais. Obrigado pelo conteúdo de alto nível, muito bom. Eu que agradeço, foi bom demais essa semana. Sorteio, quero sorteio, vamos fazer sorteio dos cursos, né? Foi puxado, mas já tô com saudade. Muito obrigado pelo conhecimento, boa. Incrível. É foda, valeu pela semana incrível. Massa, Gabi, show de bola. Acho que você é fera demais, obrigado pela semana, aprendi demais. Muito bom.
Perfeito, galera. Muito boa essa semana, obrigado. Aprendi muito, valeu. Muito bom, galera. Poxa, fico muito feliz de saber que deu pra agregar um pouco na carreira de vocês, tá? Foi bom os puxões de orelha também? Boa. É isso aí, mas os puxões de orelha é puxão de orelha de boa, assim, tá? É pelo aprendizado, assim, então relaxem. A comunidade lá no Discord vai continuar, tá? Então, continue se comunicando por lá, continue compartilhando coisas lá, podem ficar à vontade pra trocar ideia, usar os canais lá. A gente pretende fazer mais bootcamps no futuro, então aquele Discord vai ser a porta de entrada pra essa galera que quer entrar, fazer os bootcamps, então continuem lá, não precisa sair de lá, tá? Podem continuar lá no Discord, podem continuar trocando ideia. Agora aguardar, ansioso pelo resultado do bootcamp. Boa, é isso aí. Valeu pela semana, muito bom. Show. É isso aí, galera. Então, assim, como que a gente pode fazer o sorteio? Eu não sei como a gente pode fazer o sorteio, tá? Eu realmente não sei. Como a gente pode sortear? Eu tava pensando em fazer o seguinte, eu vou fazer assim, ó. Eu acho que eu vou criar um formulário. Vou fazer assim, ó. Vou criar um formulário, tá? Vou criar um formulário no Google Forms. Aí vocês preenchem o formulário com o pode ser só o nome de vocês e o Discord de vocês. Pode ser o Discord ali do que vocês estão usando na Brain, tá? Farei presença constante no Discord da Brain. Boa, é isso mesmo. Quem tiver Junior no nome ganha, valendo. Muito bom, Junior, é isso aí. Então eu vou fazer assim, ó. Vou criar um formulário e eu vou postar lá no Discord depois, pode ser? Aí vocês preenchem o formulário e aí eu chamo vocês pra uma live, a gente faz uma livezinha pra pegar todo mundo que fez, na hora a gente cria um scriptzinho pra pegar as pessoas ali e fazer na hora o sorteio, pode ser? Então tá, então eu vou deixar anotado aqui pra não esquecer, tá? Vou deixar anotado aqui, não vou esquecer. A gente faz isso essa semana, no mais tardar até sábado que vem, tá? Então, no mais tardar, até semana que vem, a gente faz o sorteio. Semana que vem, sábado que vem é dia 28. Então, possivelmente no dia 28 a gente faz. Eu vou liberar o formulário essa semana. Vocês vão podem preencher o formulário. Pra dar tempo de todo mundo preencher. E aí, no sábado que vem, a gente faz uma livezinha rápida só pra fazer o sorteio. Fechado? Então, criar formulário e postar no Discord da Brain para sortear cursos. Completo, e-mail, Discord e qual curso, tá? Então vou perguntar quatro coisas lá. Vou deixar anotado aqui pra não esquecer. Deixa eu colocar um lembretezinho aqui, porque senão a minha cabeça vai esquecer com certeza. Vou colocar pra me lembrar amanhã, que eu vou tirar pra descansar hoje e amanhã, porque, né, essa semana foi bem puxada. Eu gostaria que vocês fizessem isso também. Se vocês tiverem desafio pra resolver, então resolvam e vão descansar também, porque é uma boa. E aí eu vou fazer isso, tá? Então beleza, tá criado aqui o convite. E aí eu vou fazer isso com vocês, tá? João, como é o dia a dia na Brain? O meu dia a dia na Brain tem sido basicamente fazer essa parte de conteúdo, tá? Então no momento o meu dia a dia na Brain tem sido construir o bootcamp. Em breve eu devo começar em um projeto de cliente mesmo, tá? Mas, então, eu não sei dizer pra vocês, porque ainda não peguei projeto de cliente dentro da Brain. Eu comecei esse ano, comecei recentemente lá, né? Então, a gente tá... A gente juntou as forças da Looking com a Brain. Então, eu não sei te dizer exatamente como é o dia a dia, assim, com o time, tá? Mas, sempre que as pessoas precisam de ajuda, o que eu vejo de outros times, tá? O dia a dia, basicamente, é você gerenciar o teu horário ali. Se você precisar de ajuda, sempre vai ter alguém que vai conseguir ajudar você no pré-programming, tá? Os times ali têm os seus as suas cerimônias, né? Dailies, weeklies, follow-ups. Aí cada time define como é. Então cada time é diferente, tá? Varia muito de time pra time. Beleza? Descansar e ainda vou revisar o desafio de hoje. Boa, vou dormir um pouco e depois terminar os desafios. Boa, beleza, galera. Isso aí. Descansa um pouquinho, relaxa a cabeça. Deixa o conhecimento entrar na cabeça ali. Aí eu vou subir esse desafio lá também lá no repositório, tá? Então, vocês vão poder olhar como é que tá, vão poder dar uma melhorada. Tentem depois dar uma brincada durante a semana, dar uma brincada com o projeto de vocês que vocês criaram. Tentem melhorar o projeto de vocês.
né, reassistam as aulas, tentem dar uma melhorada ali. Tentem dar uma melhorada no projeto que vocês fizeram. Tentem tipar todos os desafios que vocês fizeram pra ir treinando o TypeScript mesmo. Tentem não utilizar o S, não utilizar N, não utilizar o, né, não utilizar a exclamação. E façam todas as validações ali pra vocês verem como o código de vocês vai ficar mais seguro e até pra vocês irem aprendendo, tá? Então esse que é o esquema, tá? Continuar praticando, que assim vocês vão aprender muito, beleza? Valeu por tudo, valeu vocês, pessoas. Vocês são demais. Tá difícil o desafio 4 aqui. Vai fundo que vai sair, Lucas. Se tiver muito, muito complicado, assiste a resolução, tá? E depois tenta fazer sozinho. New Captain, mestre, ontem eu dormi com uma dúvida. Hoje eu acordei com a solução. Descansar bem é quase uma hard skill. Exatamente. Cara, descansar faz muito sentido. Se você não descansa, não come bem, não adianta, tá? João Gabriel, vou começar o teu curso de Git e GitHub pra melhorar mais ainda. Perfeito, perfeito, galera. É isso aí. Então é isso, pessoas. Um abraço pra vocês. Um excelente sábado, um excelente final de semana. Acho que eu vou mandar vocês. O que vocês querem ver agora? O Eduardo tá online. O Linux Tips também tá online. Deixa eu ver o que o Linux Tips tá fazendo lá. Tá fazendo um mutirão de aula dupla com Yuri e a Carlisa. Aula de DevOps. O que vocês querem ver? O Eduardo tá codando blockchain com o Camel. E o Linux Tips tá fazendo. O Linux Tips tá fazendo coisa de DevOps. O que vocês querem ver? Surpreso quando aprendi essa semana. Independente do bootcamp, já foi muito bom. Obrigado. Show de bola. Bom sábado. Bom sábado, Ingrid. Abraço. Bom final de semana. Linux Tips? Então, beleza. Vou mandar vocês pro Linux Tips. E é isso aí, pessoas. Um bom final de tarde pra vocês, então. Pra quem vai descansar, bom fim de semana. Bom descanso pra vocês. Qualquer dúvida, postem lá no Discord. Continuem se comunicando por lá, que a gente vai continuar por lá ajudando vocês no que for necessário, tá? Beleza, galera? Então, grande abraço pra vocês. Felicidade, sucesso e até segunda-feira, 7 horas da manhã. Tá? Segunda-feira, 7 horas da manhã, voltamos com as lives aí. Valeu? Abraço pra vocês e bom descanso. E até. Falou! Era aí. Até a próxima.